Olá pessoal, tudo bem? Como estamos na nossa live de segunda-feira? Morrendo de saudades, com frio aqui em São Paulo, mãozinha dura. Mas, bora lá, né? Bora começar a nossa live, não é mesmo? E agora, vamos começar da boa noite, né? Vamos ver quem tá aqui. Vamos lá, a primeira que eu vi aqui foi Márcia Campos Ferreira. Oi, Márcia, tudo bem, amor? Jane Freitas, boa noite. Terezinha Dutra, boa noite. Ariane Davico, boa noite. Márcia Daniel Previato. Ana Serra, Maria Antonieta Góes. Aurora Barbieri, muito boa noite. Cibele Constanzi, oi, boa noite, Cibele. Iliana Gama, boa noite. Cicerelua, boa noite. Congelada, tá horrível, né, Cícero? É, eu também não sou muito fã de frio, não. Você tá ligada, né? E você já compartilhou a live? Bora lá, compartilha em modo público. É, manda nos grupos, manda no seu Messenger para que essa live chegue no maior número de pessoas, tá bom, gente? Bora começar nossa semana juntinho, certo? Narawoma, oi Narinha, tudo bem? Adriana Lack, tudo bom, Adriana? Como vai, Adriana Lack e a Drica? Márcia Silva, boa noite, tudo bem? Vanilda Carvalho, como vai, Vanilda? O pessoal de Aracaju, do Rio de Janeiro, tô vendo um mix de pessoas aqui, né? E aí, posso te chamar para gente começar a pintar? Fala mais um pouquinho, ou posso trazer a sua ilustre presença, Douglas? Ele fez, posso. Então, com vocês, o meu, o seu, nossa voz, nosso Douglinhas. Com vocês, Douglas Nascimento. Pois não, Douglas? Boa noite, Boa Douglas! noite, galera! Sejam bem-vindos à nossa live oficial de segunda-feira! Estamos ao vivo nesse exato momento no canal do YouTube do Davi Jansen, aliás, nosso canal, se não levo bronca, e na nossa página também, Davi Jansen Arte, tá bom? Temos essas duas opções sempre para facilitar para vocês que às vezes travam. Aquela história que todo mundo já sabe, né, gente? Trava, cai, se você derruba, lá, né? Então temos essas duas opções aí para vocês poderem assistir a nossa live aí da melhor maneira possível, tá bom? Se tiver alguém assistindo a gente pela primeira vez, por favor, se manifeste para a gente poder dar boas-vindas para vocês. Temos live toda segunda-feira a partir das 20 horas, ok? Na página aqui do Facebook do Davi e também do nosso. É isso aí, por favor, Douglas. Senão leva bronca depois, gente. Da nossa página do Facebook e do nosso canal do YouTube também, tá bom? Temos conteúdo também. A gente ficamos aí devendo dois conteúdos para você nessas últimas quartas-feiras no canal. No nosso canal. Ih, gente! No nosso canal, tá bom? O que que tá acontecendo Não aí? sei, eu acho que eu fiquei 2 semanas sem fazer live, é isso? Eu Agora tô dando umas travadas, né? Temos conteúdos exclusivos toda quarta-feira a partir das 20 horas no nosso canal do YouTube, tá, gente? Não esqueça! Como eu disse para vocês, ficamos aí 2 quarta-feiras sem colocar o conteúdo no nosso canal. Mas o conteúdo Então dessa tá semana, desconteudado, é isso. o conteúdo dessa semana já está pronto, que Luca já deixou aqui programado, que eu já vi. Então não esqueçam, a partir das 20 horas, conteúdo exclusivo, tá bom? Live, como eu já disse, toda segunda-feira às 20 horas. Vou deixar vocês agora com o professor Davi trazer um pouquinho do que ele vai trazer hoje na nossa live. Lembrando, gente, que eu faço todas as perguntas e eu falo para vocês fazerem todas as dúvidas que vocês tiverem, possíveis e imagináveis, porque às vezes a pergunta de uma pode ser tirada as dúvidas de todas. Eu também aprendo muito nessas lives, acreditem, né? Fico questionando, me colocando no lugar de aluno mesmo, para o professor estar na roça comigo. Que eu adquiri agora essa versão do aluno que senta lá na frente, questionador. Então, assim, eu vou me esforçar ao máximo para ler todas as perguntas de vocês. Caso eu não leia, por favor, escreva novamente, que com certeza eu vou ter o maior prazer em falar com vocês. O professor Davi também vai ter o maior prazer para responder todas as perguntas também, tá bom? Compartilhem essa live, né? Atingindo o número aí mínimo de compartilhamento, faremos o sorteio no final dessa live do kit da cor fixa. Então, atingindo o número, professor, quantos? Uns 300 300 compartilhamentos. De compartilhamentos. 250 a 300, né, gente? Então, Então, bora compartilhar, porque a gente, não tem como mais fazer em número de pessoas, porque as pessoas tentam entrar e não conseguem. Então, vocês sabem que quando chega o um número X, a gente acaba
não conseguindo chegar, porque cai um e volta outro, cai um e volta outro, aquele entra e sai. Então, nós vamos fazer por compartilhamentos, tá? De 250 a 300, 300 compartilhamentos, né, gente? É o mínimo. Para quem chegava a 1.000, não é muito, entendeu? Se cada um compartilhar essas 4, 5 vezes para 4 pessoas diferentes, já temos isso. Então, bora compartilhar, porque chegamos a esse número, você pode fazer parte do sorteio de um kit Corfix, de uma aula aqui do ateliê e, principalmente, né, gente, incentivar essa, não só a gente, mas todo mundo que precisa do artesanato, não como só terapia, mas como uma fonte de renda e momentos coloridos, não é mesmo? Certo, Douglas? Exatamente. Então agora com vocês, professor Davi, se apresentando e trazendo a técnica de hoje. É com você, professor Davi. Isso mesmo? Bom, gente, para quem não me conhece, meu nome é Davi Jansen. Eu faço parte da equipe Corfix já há mais de 20 anos. O meu objetivo aqui é fazer técnicas para que você aprenda a utilizar todo e qualquer tipo de produto, tá bom? Da marca Corfix, claro. Qualquer dúvida de produtos, essa é a hora de você perguntar, de você, alguma coisa que aconteceu na tua peça que você não sabe. Eu vou procurar te ajudar. Caso eu não consiga, eu entre em contato com a parte química. A gente vai solucionar todos os problemas que pode ter acontecido e você achou que era o produto, mas talvez não seja. Seja o uso incorreto. Por isso que é legal você dominar a técnica. Às vezes você fez o produto da forma certa, mas não passou um fundo necessário, não fez o acabamento que precisava. Então aqui a gente vai esclarecer tudo, tá bom? Hoje eu vou fazer uma peça super colorida em cima do preto, com PVA cintilantes, usando um Buda. Eu não vou fazer a parte do Buda hoje, tá, gente? Porque ele é bem demorado, mas hoje eu vou fazer uma caixa toda com cores cintilantes, mas eu vou tirar a cor cintilante com a laca acrílica. É um brilho maravilhoso, um laqueado perfeito que vocês vão adorar. Então, bora compartilhar. Então, se é a sua primeira vez, fale que é a sua primeira vez. E se você já está comigo desde o início, seja muito bem-vindo, viu? Depois eu vou agradecer as cidades que nós estivemos, né? Os estados que a gente teve nessa última semana, que foi maravilhoso estar com vocês, viu, gente? Mas isso depois. Deixa eu falar o que eu fiz aqui. Aí o Douglas vem, enquanto eu vou secando e acelerando, ele fala uns nomezinhos, dá uma boa noite, mas eu já vou trabalhando. O que que eu fiz aqui, gente? Passei goma laca e PVA cintilante na cor preta. Hoje eu vou trabalhar com um monte de cor de PVA cintilante. O brilho desse PVA é maravilhoso, galera. Maravilhoso mesmo. Então não deixem de usar e de dar o feedback do que vocês acham desse feed, desse PVA cintilante, tá bom, gente? Então eu vou usar pelo menos umas 6 cores, certo? PVA cintilante. Passei goma laca indiana e depois vim com o PVA cintilante, tá bom? Poderia ser a goma laca incolor. É necessário passar goma laca para que esses PVA, gente, não mudem de cor, não manchem. Então a goma laca é essencial para você passar na sua peça. Como eu não queria demorar tanto para fazer a técnica, eu já passei a goma lá que vim com uma demão de PVA cintilante. Vou secar e passar a segunda demão. Enquanto isso, o legalzinho, a voz mais legal, que não é minha, né, gente? Que eu sei que eu sou meio irritante. Então, com vocês, Douglas. Pois não, Douglas? Eu Fala tenho aí. uma pergunta já, vou começar a abrir. Olha, gente. Que coisa, não? Vou começar Meu Deus, Olha eu fazendo tô a primeira pergunta. arrasado. É legal isso, viu? Quando passa PVA, não precisa passar base acrílica, lixar aquela Não, PVA não, PVA já é um fundo. Você tem que passar um fundo de PVA ou base quando você vai trabalhar com a tinta acrílica. Uma pergunta muito legal, inclusive. Você pode me fazer um favor? Até dois, professor. Pega meu aventalzinho pendurado ali. Tá sem avental? Eu tô. Eu vim todo limpinho, né, gente? Não, que ela esteja impecável, que essa ela já tá com umas manchinhas. Mas eu vou evitar sujar essa camisa da Corfix tão bonita, amarela. Amarela como eu. Só que aqui é amarelo bebê, aqui é amarelo veio. Usando amarelo veio? Hein? Amarelo veio, o que é isso? Amarelo bebê e amarelo veio. Ah, entendi. Bom, posso mudar beijos? Começar? Deve. Ok, vamos começar aqui com Francisca Cavalcante, Valéria Charme, Sônia Barbosa, Marilac Moreira, Sibeli Constanze, Selva Valerina, Valerine, que hoje eu estou na trava-língua, né?
Silvia Lemos, Ana Almada Leite, Ivani Aparecida Oliveira, Nilza Batista, Laila QC. É a primeira vez que ela está assistindo a gente, professor. Sério? É, muito bem-vindo, Laila, que seja a primeira de muitas, viu? Cícero Lua também presente. Cicerão, quá, quá, quá. Silvia Silvana Alves, nossa Adriana Alac, eu acho que você pronuncia assim, né, Adri? Se não for, me desculpe, viu? Patrícia Donizete, Rose Cozeira, Marlene Monteiro, Isaura Sardi, Cunha Filha, Vanilda Carvalho, Kátia Gomes, Loiva Meirelles, legal. Leila Reis, Ariane Davico, Márcia Silva, Ana Serra, comendo até devagar, gente. Pra mim não fazer. Né? Tava lindo. Alícia Calda, quem mais? Maria Antonieta Góes, Eliana Gama, Naru Woman, Helena Gama, Márcia Campos Ferreira. Deixa eu ver aqui pro nosso canal do YouTube. Tatá, tá vendo você? Tatá. Que legal! Tatá, tudo bem, Tatá? Maria Artes Artesanato, Jane Freitas, Célia Borges, Fernanda Mascarenhas, Maria Doreta Góes em múltiplas plataformas, Sossô Oliveira também aqui, Sônia Costa, Helenice Moura, Fernanda Mascarenhas também está presente aqui nas múltiplas plataformas, a Valéria Chária também estou te vendo. Sejam todos bem-vindas e bem-vindos. Lembrando que essa live vai ficar gravada, né, nas plataformas aqui no Facebook, canal do YouTube para vocês assistirem quantas vezes vocês quiserem. Mais uma vez, para a gente fazer o nosso sorteio aqui do Kit Corpix, vamos atingir um número mínimo de 250 a 300 compartilhamentos. Vamos pôr o foco de 300. Que daí a gente faz o sorteio no final dessa live, tá, gente? Então, no final da live já acontece o sorteio, só para a galera que está assistindo a gente pelo Facebook, tá? Infelizmente, no canal do YouTube a gente não consegue fazer o sorteio ao vivo, né? Eu teria que fechar a live, abrir outra live para fazer o sorteio. Então, fica uma mão de obra tremenda. Então a gente só faz sorteio só pelo Facebook. Lembrando também que todos os nossos parceiros estão na descrição desta live: Corpix, Vincent Castelo, Litoarte, tá bom? É só vocês entrarem em contato. Sigam também as páginas do nosso parceiro, Instagram, todas as redes sociais, que lá também tem tudo pra vocês. Mastigadinho. Terezinha Dutra! Eu vejo você, Terezinha Dutra! Desculpa! Já levei bronca na Terezinha Dutra. É isso aí! História é essa de não falar, Mariana, né? Mariana Brandão, Brandão. Ah, professor, vamos falar dela? Posso? Pode você, pode falar. Fala, gente, você. Tivemos aí na semana passada, né, o workshop no Rio de Janeiro. Quero agradecer imensamente cada uma que a gente teve o privilégio de conhecer pessoalmente. Eu não vou dar nomes, vocês sabem, porque daí eu vou esquecer de alguém e fica chato. Vocês sabem. Tá, foi muito lindo, foi muito amor envolvido, muitas risadas. Né, conhecer vocês é sempre gratificante. Conhecemos, né, nos conhecemos de modo virtual aí devido à pandemia, e aí dar nome, né, dar rosto aos nomes, isso é impagável, tá? Então quero agradecer cada uma que teve com a gente nesse workshop do Rio de Janeiro, viu? Muito, muito, muito obrigado por vocês estarem lá nos prestigiando, né, professor? Com certeza, gente, foi emocionante, né? Porque eu já sou super assim, gente, de verdade. Sou uma pessoa que eu me apego às pessoas. Eu acho que o objetivo do artesanato é esse, né? A gente não criar só técnicas, criar vínculos. E a gente cria vínculos muito fortes através das redes sociais. A gente tem amigos que a gente nunca viu. E que a gente pode contar, pode conversar, pode bater um papo. A pessoa, às vezes, te dá uma opinião, gente, ela não te conhece. Então, você, com certeza, vai ouvir mais, talvez, a opinião daquela pessoa, por ela ser neutra, por ela estar, sabe, não conhecer tantos detalhes. Então, pode ajudar muito esse tipo de amizade. E para mim, que sou professor, essa relação professor e aluno, ela é muito forte. Tá? Eu sou realmente muito ligado às minhas alunas e alunos, e de verdade, eu sou puxa-saco mesmo, gente. Quando eu gosto, eu puxo o saco. Quando eu não gosto, vocês já sabem, cai, né? De baixo. Então, foi muito gostoso estar com vocês, abraçar vocês, conversar, sabe? Rir, chorar também de emoção, porque tem coisas que nos fazem chorar, mas teve muita gargalhada, gente. Muito obrigado a todos vocês que estiveram no workshop do Rio de Janeiro, que fizeram esse investimento, né, de tempo e financeiro para que está com a gente, saiu com peças lindas. E também, não vou deixar de agradecer
Todo pessoal de Limeira, que teve a Feira de Limeira no sábado, foi muito, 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 muito legal. Eu me diverti muito, procurei passar bastante informação e também em Sorocaba, na loja que eu estive na sexta. Essa semana, gente, foi trash, né, Douglas? Sobrou pó da raviola. Meu Deus do céu. No Dia dos Namorados pra mim, gente, mas tudo bem. Ficou só o lado do lascado dele, o namorado mesmo tava de lado. No domingo de manhã eu perguntei pra ele, vai viajar hoje? É, gente. Eu e Nick, ó, nos juntamos, né? Porque é. Então, foi puxado, mas acredito que tenha sido muito bom, né, professor? Uma semana no Rio, depois eu voltei, descansei um dia, descansei não, preparei para a viagem de Sorocaba, voltei para São Paulo, que não era viável ficar lá, depois voltei para Limeira e voltei para São Paulo, mas estamos aqui hoje muito felizes. Muito obrigado a todo mundo que esteve. E fala aí o que vocês acharam do workshop, o que vocês acharam da demonstração, porque isso é muito legal, viu, gente? E eu tô passando aqui o PVA preto cintilante. Certo? A Selma Valerini que eu vi aqui, ela tinha feito uma pergunta que eu já vou responder, Douglas. Do PVA cintilante preto, o que eu faço para acabamento? Ele já é uma tinta, gente, que ele já tem um brilho próprio. Ela não precisaria de verniz. O verniz vai tirar um pouco do brilho natural dele. Porém, ele é um PVA. Para você proteger um pouquinho mais e não ficar tão diferente, passa um verniz spray semibrilho, tá bom? Eu acho que é esse, o verniz spray semibrilho. É o que vai deixar ele parecido com o brilho dele mesmo, tá bom, gente? Mas hoje aqui, eu quero um brilho maior do que o PVA cintilante. Então eu vou passar a laca acrílica. Tá bom? Então, primeiro eu tô deixando preto. Eu passei a primeira demão com o pincel. A segunda, gente, como eu sei que ela vai aparecer rapidão, eu vou passar com o rolinho, tá? Vocês devem estar achando estranho eu usar rolinho, né? Isso, que eu já vi. Ó, hoje eu tô usando o rolinho na segunda demão, tá bom? Mas pela agilidade mesmo, tá bom, gente? Mas vocês sabem que eu sou meio peão de obra, né? Eu adoro um pincelzão, gente. Então, enquanto eu vou terminando aqui... da Laila Kessel. Na tinta cintilante, tem diferença no efeito em usar rolinho e pincel? Tenho a impressão que com o rolinho aparece menos intensidade do brilho. O que seria isso? Olha que pergunta legal. Isso é muito legal. Por quê? Porque quando eu passo com o pincel, a quantidade é maior. Tem gente que com o rolinho, a gente estica muito, né? Então não fica o suficiente de tinta pra... Vamos ver isso, ó. Vamos ver aqui, ó. Aqui eu passei o rolinho. E aqui eu vou passar o pincel. Ó, com o pincel eu consigo, ó, uma quantidade maior de tinta. Vai demorar mais pra secar. Ó, vai demorar mais pra secar, mas o brilho talvez apareça um pouco mais. Porque é uma quantidade maior de tinta. Aqui com o rolinho, vai aparecer bastante porque eu passei duas demãos. Mas na primeira demão, realmente, eu daria uma segunda, viu? É por isso, é por causa da quantidade de tinta, viu? Agora, eu vou dar uma secadinha, certo? Peraí, deixa eu falar uns nomes que eu não vi, ó. Cecília tá aqui, Seabra. Adriana Belo Correia também, como que eu não vi? Desculpa, gente, é porque às vezes sobe muito rápido, viu? Silvia Lemos falou, foi um prazer ver você lá na Limeira, professora. Ah, que legal, Silvia. Foi um prazer meu também, viu? Que seja a primeira de muitas, muitas mesmo. Marlene Laval, alguém perguntou, alguém com nome. Maria Artes Artesanato, foi que você... Não, foi ela sim. Davi, é no final desse mês de junho que você estará em Goiânia? Ó, Goiânia, gente... Eu tava falando com a Fátima, mas hoje eu falei com ela, inclusive, né? A gente iria no final desse mês, mas nós vamos deixar um pouquinho mais pra frente, porque o pessoal lá de Goiânia, eles preferiram, por causa desse lance de atualmente, né, gente? Lá de Covid, disso, daquilo, eles acharam melhor deixar um pouquinho mais pra frente. Então nós vamos deixar pra pelo menos umas duas, três semanas, um pouco pra frente, até porque muitas alunas que
fariam o curso estariam viajando, porque é uma data comemorativa, não sei do quê. Mas por isso que a gente vai deixar acho que umas 2 semanas mais pra frente, tá? Mas o pessoal de Goiânia deve saber aí o que, que acontece. E aí tem muita festa em Goiânia, gente. Opa! Tem muita festa, o pessoal de Goiânia é festeiro, né? Então aí me deixaram um pouco de escanteio, mas não tem problema não. Faremos logo em seguida, se não é mesmo, Douglas? É verdade. Elane Beatriz Oriana Dona pergunta, vocês estavam na Mega em outubro? Com certeza. Eu não, quem vai estar é a Corfix. E eu, como funcionário, né, gente? Como um parceiro já há 20 anos, eu que sou, assim, um dos responsáveis pelo stand, né, gente? Eu que realmente quero montar, desmontar, ajudar. O pessoal da Corfix vem com uma ilustre presença. É uma equipe, mas eu quero ser o peão de obra. Eu quero estar todo dia, vou estar fazendo demonstrações. Eu e algumas, ou mais duas professoras que já foram professoras mesmo Corfix, não são parceiras, né? Professoras que faziam parte da equipe Corfix também estarão lá demonstrando produtos e fazendo tudo que nós precisamos para levar maior número de informação para vocês. Então estarei sim, todos os dias na Mega. Certo, Douglas? Certíssimo, estaremos na Mega, gente. Estarei também presente no estande da Corfix, claro, com né? Certeza. Prestigiando essa marca aí que a gente já acompanha o professor Davi há tanto tempo. Vou estar mais ou menos de hosters lá da Mega Artesanal, tá bom, gente? Porque dessa vez eu vou ficar solto, como diz o professor Davi. Mas claro que a gente vai fazer um ponto de encontro lá, claro, o estande da Corfix. A gente dá aquela fotinha, né? Claro. E tudo mais, né? Claro. Vocês sabem. Porque lá o Douglas, ele vai divulgar o ateliê aqui em termos dos cursos, né, gente? A gente vai ter muita novidade em termos de curso. Então, o Douglas vai estar fazendo as inscrições dos works, vai estar fazendo todo esse contato com os alunos, colocando o pessoal em grupo, porque vai ter muita gente que ainda não faz parte do nosso grupo. Então, lá vai ser uma união, né, gente? Entre ateliê, Corfix, e o Douglas vai estar lá fazendo isso. Não é mesmo, Douglas? Ah, com certeza, né? Vai ser um prazer estar mais uma vez lá com a galera da Corfix. Juntos e misturados, né? Qual é o slogan? Hã? O slogan? Corfix, sim! Rosa, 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 presente, estou te vendo, Rosa! Helena Oliveira também. Ana Serra fez uma pergunta. E quem não tiver PVA cintilante, usa o quê? Você vai usar o PVA normal ou tinta acrílica, não tem problema, viu, Ana Serra? Eu tô usando cintilante aqui porque eu quero um brilho um pouco diferente, mas você pode usar as tintas acrílicas. Você vai ver, olha o brilho, que depois que eu fizer, você vai ver que mesmo com o fosco, vai aparecer do mesmo jeito, viu, ó? Muito bem, ó, Flora, fácil, presente aqui com a gente. Oi, chefia, que delícia! Muito bem-vinda. E agora, gente, deixa eu ficar um pouco mais apresentável, né? Porque a chefia tá na área. Então, pois não, Douglas. Estamos de olho, né, Flora? Se conforta, professora Davi? Maria do Metagoste, Douglas, e as camisas da Mega? Já pensou como vai ser? Maria Antonieta Góes, eu ainda não vi, mas saberão em breve. E aguardem. Como diz Lili Giusti. Lili Giusti, falando em Lili Giusti. Por falar nisso, Lili Giusti, gente. Eu já tô tentando te espolpar desse mico. Não saiu, Lili. Essa semana, gente, quarta-feira, temos Arte que Faz. Dia 14, às 16 horas. Arte que Faz, dia viu? 15, amanhã que já tá. Dia 15, quer dizer, dia 15. Que dia da semana é antes do feriado? Quarta-feira, antes do feriado, programa Arte que Faz. Certo? Certo. Olha, Gabi, tô vendo você, Gabi Thanos. Hello. Hello, Gabi. Olha, toda delicinha, yummy, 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 uma delícia red. Tá pensando o quê, né? Fátima Sumihara também tá presente. Oi, Fátima, uma parceira Corfix também, que tem toda a linha lá em Goiânia. E é pra lá que nós vai, né, Fátima? Exatamente. Num work maravilhoso. Aguarde. Josiane Oliveira também tá presente. Aqui, Juliana Luxi, olha que é assim que se pronuncia. Quem mais tá aqui? Elaine Nascimento, Glaucia Martins, ela já falou você repetir a cor, é cor preto, né? Aqui eu tô usando cintilante preto. Gente, olha o brilho desse cintilante. Isso é o mais importante dessa tinta. Vê se dá pra ver aí de cima, Douglas.
pra ver sim, se você mexer... Olha isso! Olha o brilho, gente. Tá dando pra ver, Douglas? Dá pra ver, vai. Olha, gente, isso não é glitter, tá? É um cintilante, porque ele fica muito acetinado. Pensa numa tinta chiquérrima, gente. Ela já é o acabamento por isso, tá? Esse PVA é um dos mais procurados, mais vendidos da Corfix pelo brilho. Ele e os PVAs metálicos, gente, são maravilhosos, tá? Eu, para economizar essa tinta, eu sempre passo uma demão de PVA fosco, lixo o fosco e venho com uma demão de PVA cintilante. Certo? É isso que eu faço nas minhas peças. Agora, o que, que eu vou fazer aqui, gente? Esse budim, ele vai ficar aqui, ó. Eu tenho esse aplique de madeira, só que isso eu não vou fazer hoje, tá, gente? Eu vou fazer só a caixa hoje, tá? Esse daqui eu vou fazer depois, porque senão a live fica muito longa e não dá tempo, ó. Eu vou usar esse Buda, ó. Tá vendo? Você viu que é bonitinho, Douglas, ó? Eu tenho um aplique aqui, ó. Eu tenho um aplique aqui, tá, ó. E eu encaixei ele no Buda. Olha que legal, Douglas. Pode deixar na direção da tampa, que elas vão ver melhor. Ó, aí... tem esse aplique, tá bom, gente? Separadamente, ó. E eu vou colocar o budinha na frente. É o budinha, viu, gente? Por quê? Ah, brincadeira. Ai, meu Deus, já vem. Lá vem, galera. Ô, meu Deus. Ah, entendi. Demora. Ah, entendi. Ó. Oh. Oh, meu Deus. Foi bonitinho a sua cara de... Ah. Olha, gente, que legal. E vai ficar em cima da caixa, tá? Esse Buda pequenininho aqui, ó. Vai ficar em cima da caixa? Vai ficar assim, ó. Vai ficar em pé, assim. É mesmo? É mesmo, cheio de Por que não deitado? Porque eu acho que deitado não aparece. Aparece essa parte aqui, ó. Eu já fiz uma caixa com deitado, eu tenho duas. Esse eu quero diferente, eu quero ele assim. Pra quando você olha a caixa, ó, se você vê a caixa pequena, você vê mais ele assim, ó. E atrás eu vou colocar alguns enfeites, ó. Entendeu? Entendi. Maria certo? Brandão, Brandão, risos. Olha a chefia aí, pois é. Beleza, Brandão. Mesmo caixa fria, ele solta deles, né? Não tem jeito. Ah, todo mundo pode ter pensado nisso, gente. Lia Mara Pagonotti, lindo efeito da cintilante. Você viu, Lia? E agora, Lia, eu vou trabalhar com outras cintilantes coloridas, tá? E aí, começamos com outro compartilhamento. Você que está chegando agora, se chegarmos a 300 compartilhamentos, faremos o sorteio de um kit Corfix e de uma aula aqui do nosso curso, que está numa promoção maravilhosa que eu vou falar daqui a pouquinho. Faça parte desse curso antes dessa promoção terminar, tá bom, gente? Mais 300 compartilhamentos, nós faremos um sorteio de um kit, tá bom? Então, compartilhe em modo público para que você possa participar e logo joga no seu Messenger, para os seus amigos. Pensa no amigo, pensa no Douglas, manda para amigo. Pense em mim, que sou chatinho, manda para o inimigo, mas manda, entendeu? Pulverize essa live para que o maior número de pessoas possam conhecer os produtos, possam interagir com a gente e principalmente aprender, né, gente? Então, bora lá e, claro, ganhar um prêmio sempre legal. Né, Douglas? Com certeza. Sônia Brito também tá presente aqui, ó. Soninha. Ó, a Cícera já falou que tá com quase 160 compartilhamentos. Olha que legal, gente. Então, com 300, mais 140 compartilhamentos. Tá nem na metade da live, hein, gente? Eu sei que chegou a quase 80 e foi caindo. Então, vai compartilhando pra esse pessoal conseguir entrar. Certo? Vamos lá. Vou fazer, gente, com esse stencil aqui, ó. A brincadeira toda vai ser feita com ele, que vai ser com o stencil STX-314. Olha, arrasei agora, hein? STX. Já sabia antes. STX-314. É o único stencil que eu vou fazer a caixa inteira. Tá bom. Certo? Olha aqui, Douglas. Vai ser todo ele com o mesmo stencil, com cores variadas. O que, que foi? Você falou eu. Tá bom. Por quê? Não entendi. Valéria de Campos está presente também. Ai, que legal. Direto do Rio de Janeiro. Adriana Belonconha, vale a pena participar do curso? Vem.
Verdade, gente. Nossa, Reale também tá. Desculpa, professor, pode falar. 50% de desconto na primeira mensalidade, gente. Mensalidade essa que é muito em conta. Por isso que tem mais de 100 pessoas, mais de 5 países, não deixa de participar. Técnicas super elaboradas, um grupo maravilhoso, grupos de interação, grupos de fotos. É um curso topíssimo, gente, que valeria muito mais do que o valor que a gente realmente passa, mas é para que realmente o maior número de pessoas possam estar juntos aprendendo, certo? E muito bem-vindo para quem está aqui no curso já faz, fala aí como é da hora nosso curso, certo? Cor Fix, claro, uso todos os lançamentos das outras empresas, né, que são parceiras Litoarte, Castelo, técnicas diferenciadas, que eu não passo aqui porque são produtos muito diferentes, né, gente? E nem toda loja tem, mas vale a pena vocês aprenderem, viu? E claro, quando você quiser qualquer produto Corfix que não tem perto da tua da loja, perto da sua casa, peça, gente. Fale que realmente a diferença dos produtos, que com certeza o lojista vai conhecer talvez um pouco mais que você, certo? E você, lojista, não seja cabeção, põe a Corfix. Falou? Vamos lá. Vou trabalhar, gente. Eu tenho uma pergunta que eu já... Ai, caramba. Ixi. Já sabe a resposta. Não. É isso? Não. Eu me lasquei. Não, você se lascou. Porque eu vou precisar que você desça. Eu esqueci a caixinha das pastas. Que pena. Não. Eu vou resolver isso. Vou resolver isso agora. Não. Eu vou fazer de uma outra forma para eu não precisar descer e vocês já aprenderem o que, que a gente faz quando eu quero uma sombra dourada em cima das cores. Tudo isso vai ser colorido. Então eu vou usar o azul bebê, o verde Tiffany, rosa bebê, e o amarelo, eu ia colocar, mas eu não sei se eu quero amarelo. Quero amarelo. Só que o amarelo, gente, ele vai ser um amarelo claro. Eu vou misturar com o meu branco, tá? Porque eu quero o amarelo um pouquinho mais claro que esse. Pra ficar tudo em tom pastel. Essas quatro cores. Junto com uma sombra branca. Então não vou querer o dourado não, Douglas. Dourado vai ser só o acabamento ou a pedraria que vai aqui na lateral. Certo? Então, gente, ó, essas quatro cores em cima do preto. Entenderam por que que eu quis o stencil preto? Ou a peça preta? Porque os stencils seriam super claros, certo? 75 pessoas, bora compartilhar. Chegando a 100 também tem sorteio, viu, gente? Mesmo sem os 300 compartilhamentos. Um dos dois, ou 100 pessoas, ou 300 compartilhamentos. Combinado, Douglas? Combinado. Que eu tô afim de distribuir esse kit de hoje. Bora lá. Pincel Pituá. É o Pituá, gente. Porque, ó, referência 558 da Castelo. Ele é duro, mas não é. Número 20? Número 8. Ele vai no máximo até o 10, querido. Opa, desculpa. Ó, número 8. Que não é o bitelão. Mas é o bitelão. Não bitelãozão. Entendeu? Então, esse daqui, ó, também é o 8. Não, esse é o 6 e esse é o 8. Ainda tem o bitelaço, que é o 10, tá? Eu vou usar o 6 com o branco, tá? Vou dar uma secadinha nele. Lúcia Maranhão, Viviane Tacla tá chegando aqui. Quem mais? Ana Serra falou que tem uma pergunta. Preciso de uma informação. Posso usar acrílico metálica? Claro que pode. Fica lindo. Pode usar. Celina Bonfim, as metálicas são lindas. Amo o brilho delas. Maravilhosa, Celina. Todas as tintas da Corfix, gente, são maravilhosas a cobertura. Agora, as metálicas e as cintilantes, os brilhos são únicos, gente. Entendeu? Então, Valerino, o curso é maravilhoso, vale muito a pena. Ah. Helena Lemos de Boba. Douglas, você não me viu? Não vi, Helena. Eu disse que vendi minha casa, comprei um apartamento iluminado e uma moto home. Vou viver viajando. Que chato. Que chato. Eu quero que você venha então para São Paulo, Helena. Que maravilha, hein?
Ana Lu tá aqui presente, nossa Ana Lu. Lu, Ana um Lúcia Aguiar, Valim. Um beijo, Ana Lu. Marisa Cavalcante, boa noite, menino. Douglas e Davi, demorei, mas cheguei. Hoje é aniversário da minha filha. Olha, Marisa, que linda. Um beijo pra filha da Marisa Cavalcante. Ó, gente. Quando a gente sabe que a tinta é maravilhosa? Quando o branco com uma demão fica branco em cima do preto. Porque preto em cima do branco é bico, mas de o branco em cima do preto, você. Quantas vezes você conseguiu passar branco em cima do preto e na primeira demão ficou branco? Fala aí, interação. E preste atenção no stencil. Pois não, Douglas, eu quero essa interação. Selena Guerreiro, olá, boa noite, tudo bem? Daqui de Portugal, beijo. Boa noite, galera de Portugal. Muito bem-vinda, viu? Um beijo, claro, para as minhas alunas que eu sei que já estão aqui, que é Ana Serra, Helena Oliveira. Muito, muito, muito boa noite. E para você que chegou agora também de Portugal, beijinhos. Aqui. E aí, gente? Vocês conseguem com a primeira demão já deixar branco em cima do preto? A tinta tem que ser maravilhosa, né? Não tem? Fala aí. Sônia Maria, ela comentou aqui que ela é de Sorocaba. Sorocaba, que legal, Sônia. Tive aí, né? Foi, você teve no work que teve aí na Encantos e Cores, sábado, de Sorocaba? E aí, gente? A tinta tem que ser maravilhosa para a primeira vez ficar branco, né, gente? Tem que ser maravilhosa, tá vendo direitinho? Tem que ser perfeita. Tem que ser cor fixa. Olha aqui. Cor fixe. Que é branco? Toma! Olha isso, gente. Primeira demão em cima do preto. Tá, meu bem? Olha aí, Ivani. Oi, Ivani, meu amor. A tinta tem que ser cor fixe. Isso aí, Ivani. É nóis. Tá aqui, ó. Aqui vou fazer os quatro lados, tá bom, gente? Enquanto isso, pois não, Douglas, que agora eu vou dar uma acelerada, Douglas. Agora o pica-pau vai... Rolar solto. Vai picar o pau. E aí? Gente, eu vou colocar aqui nos comentários, quem quiser fazer parte do grupo de WhatsApp do professor Davi, porque o grupo de WhatsApp é dele, tá, gente? É dele, isso eu posso falar que é dele. Tá, vou colocar aqui nos comentários um link, né, que é um convite. É só vocês clicarem, inclusive eu vou até deixar ele fixado aqui nos comentários para facilitar para vocês. É só clicar no link, tá bom, que vai direto lá pro nosso grupo do WhatsApp. Olha, eu falei nosso. O grupo é nosso, mas quem interage sou eu. Corrigindo, né, gente? Nosso grupo de WhatsApp era para ser. Desculpa, né, gente? Então, retificando o nosso grupo de WhatsApp, lá a gente coloca todas as lives que o professor Davi faz, os links, as promoções, tem uma interação super bacana lá. Então, para acompanhar mesmo o professor Davi em primeira mão, que tudo a gente joga com esse grupo, tá aí o link que eu vou deixar fixado aqui nos comentários para facilitar para vocês e todos serão muito bem-vindos. Por favor, hein, gente? Bora participar, entre em contato já, sabe? O pessoal vai falar oi, é um pessoal bem legal. A gente fala bastante sobre os produtos lá, sobre as dúvidas. Normalmente, naquele grupo, quem tem dúvida, manda. Eu rapidinho já respondo o que vocês precisam saber. Se eu não respondo alguma aluna minha, com certeza, já que já conhece mais produtos, por estar fazendo aulas mais né, gente? Mas, como eu vou dizer, mais aprofundadas tecnicamente, né? Elas podem ajudar também. Então, façam parte do grupo do WhatsApp do ateliê, tá bom? E também, se você ainda não se inscreveu no canal do YouTube, vai lá, se inscreve, faça um comentário, né, gente? Um like, dislike, mas o importante é interagir, viu, gente?
né? Exatamente. Então, aproveitando aí o gancho do professor, eu vou colocar aqui nossas redes sociais para quem está acompanhando a gente pela primeira vez. Temos aí o nosso canal do Davi Jansen. Do Davi Jansen, ótimo, né, gente? Hoje eu tô trabalhando a gente. Nosso canal Davi Jansen. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva lá no canal. Dê um joinha, tem vários conteúdos. Lembrando que temos conteúdos exclusivos toda quarta-feira a partir das 20 horas. Para vocês serem lembrados, é só vocês tocarem no sininho para vocês receberem as notificações, ok? Facebook, página da Vigilância em Arte, Instagram também da Vigilância em Arte, o nosso WhatsApp, que é o 011-9440-6870. 011-9440-6870. Tá isso bom? Mesmo, e não se esqueçam de também ir às redes sociais da Corfix, Corfix Oficial, no Facebook, Corfix Oficial, no Instagram, tá? No canal do YouTube também, e TikTok Corfix, então não deixem de participar, certo? Excelente. Sara Gomes, excelente cobertura de branco, com uma demão. Eu li excelente, falei excelente antes. Você falou excelente. É, desculpa. Mas esse foi o comentário de Sara Gomes. Ó, gente, eu tô vendo aqui alguns nomes que não estão um bonequinho do lado de compartilhamento. Por quê? Chegamos a... Ah, é verdade que elas fazem, professor? Chega no final... Fica desesperada compartilhando. Final, desespero, não sei por quê, né? Por causa do curso do sorteio, pra não perder o kit, é, né? Então, por favor. Tudo gente. Vendida. Pelo amor de Deus, gente. Compartilha aí, pô. Acho, por favor, hein? Aqui, ó. Você vê como você fez, tá louco, né? Vai fazendo, lembra, chegou 80, depois cai. Chegou a 90, quase 80, 90 pessoas que eu vi aqui. Mas, bora lá, gente, compartilhando. Maria Antonieta, agora amei esse stencil, Davi. Você viu, Maria Antonieta? Olha aqui que graça, gente. Na verdade, essa peça, ela vai ser bem diferente, porque essa peça vai ser de uma para um leilão, né, gente? Que a gente faz os leilões e bazares. Então, ela vai estar numa placa mais alta, ela vai ter relevo. Hoje eu vou fazer só a parte de baixo, mas depois eu vou valorizá-la. Vai ter placa sobre placa, ela vai ter pezinho aqui, pezinho embaixo. Ela vai ser bem mais elaborada. Mas hoje eu vou focar só na parte da impermeabilização com a laca acrílica, certo? Carmen Rosa chegando junto com Nancy Calazana. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Tia Maria, sabe, eu não fui porque era nível e a família estava aqui em casa. Ah. Tia Maria, meus parabéns aí atrasado, mas foi por uma boa causa, né? Isso mesmo, mas nos próximos iremos novamente aí nas lojas, espero que vocês estejam, viu? Glaucia Martins, aí tá frio. Aqui em Pinhal, G.O. Deus me livre, né? Nossa, gente. Gente, eu no frio. Gente que gosta, né? Mas... Ai, ai. Frio é bom quando você tá numa cidade maravilhosa, com uma roupa maravilhosa, tudo com ar quente, tomando alguma coisa quente, só fazendo selfie, né, gente? Mas vai trabalhar. Vai tomar banho. Vai... Vai pra academia. É... Né? No passeio, chiquérrimo é maravilhoso. Mas o dia a dia no frio, o povo do sul, meu Deus do céu. Eu, gente, eu sofro. Tá? Tem gente que fala que amo frio. Eu não sou um desses. Estamos nesse exato momento com 212 compartilhamentos. Aí, que lindas! Bora, gente, chegar a 300 rapidão ou 100 pessoas, né? Que o Facebook não vai liberar, não, que eu tô sentindo. Mas bora lá. Ana Soares, boa noite, meninos. Boa noite, Ana. Tudo bem com você? Marina Pereira dos Santos, boa noite. Ai, pessoal. Marina, minha linda, tudo bem? Gente, depois também... Eu vi, eu tô lembrando aqui os nomes, as pessoas que eu fiz um vídeo lá, né, gente, no, quando eu tava indo viajar, que, gente, foi bem puxado, né, porque eu tinha acabado de chegar do Rio, uma semana tensa, né, gente, porque workshops são tensos, né, uma responsabilidade grande, numa cidade que a gente gosta, mas não é de lá, muda clima, muda tudo, aí cheguei, já tive uma viagem, no dia seguinte outra. Então eu fiz um videozinho lá, né, gente? Sobre se a gente não planta, a gente não colhe. Então, para fazer as coisas de uma forma que realmente faça bem para as pessoas, faça bem para a gente, né? E muita gente comentou nesse vídeo, né? Eu não tive tempo de responder, mas eu vou responder todo mundo, viu, gente?
Porque ontem um segredo, foi dia dos namorados. Se eu não desse atenção e também não tivesse, gente, acho que não tem por que ter namorado se você não consegue dar atenção, né, gente? Então, namorado, marido, namorido. O que você acha, Douglas? É verdade. Né? Calma, Falcão, fiquei muito triste de não ter visto vocês. Levei o bambu prometido. Poxa, oh, pior, meu amor. A gafe foi minha, Cláudia. Eu esqueci de falar com você depois. Você foi cabeção assim, Fui cabeção. Esqueci de avisar ela. Oh, Ateliê Leme, tomaram vinho. Oi, lindos, você não descansa, não? Oi, meu amor, tudo bom? Ateliê Leme, essas meninas lindas. E são lindas, viu, Douglas? Maravilhosas, carinhosas. A Thalita. Thalita ou a Thaís? Quem é que tá aí? Aí confundi o nome das duas. Aí eu fiz as 30 pessoas que estavam lá fora gritar o nome da Thalita. Você acredita? Eu imagino, né? Pergunta quem que tá aí da Telelema. Se é a Thalita ou a Thaís? E Maria Aparecida de Vera, menino, vocês deram o prazer da dancinha de vocês nas baladas cariocas? Biqueta foi pra jogo. Matei no cartão, viu, Ivani? As biquetas foram pra jogo, Ivani. Glória Nelly, boa noite. Que saudade de vocês. Oi, Glorinha, meu amor. Saudades também, viu? Amanhã nos vemos no curso de gesso, né? Quinta. O curso... Quinta vai ser na quarta aula, né, Douglas? É, já fiz. Do curso Colorindo com Davi Jansen na quarta, então nos veremos bastante essa semana, né, Glorinha? Seu Glorinha, eu tá pedindo pra você mandar beijo para Beth Bervel. Oi. Um beijo, Beth, tudo bem? Muito bem-vindo, obrigado pela presença e ser amiga da Selma é da hora. Um beijo, viu, querida? Vamos lá. Olha, ela falou que é a Thaís, a mais linda, claro. Falava desse jeito mesmo. Oh, beijo, Thaís. É tão linda, né? E elas são lindas mesmo. Já nasceram com umas lentes de contato azul desse tamanho, ó. Não acredito. É, coloridas. Vamos lá, gente. Tá aqui, ó. Tá o branco. Agora, eu vou usar as cores cintilantes. Olha o brilho desse cintilante, gente. Quem não conhece... Use que você nunca mais vai deixar de usar essa tinta, gente. Ela é maravilhosa, que ela já é um acabamento perfeito. Quem gosta de PVA, mais ainda. Se você ama PVA, você vai idolatrar essa tinta, porque o brilho é maravilhoso, gente. Então eu vou usar as cores que eu havia falado. O amarelo, gente. Esse amarelo que aqui é o amarelo ouro. Ele é um pouco arregalado, digamos assim. Então o que eu vou fazer? Misturar o branco com um pouquinho do amarelo. E vou fazer um amarelo mais claro. Tá vendo, Douglas? Ó. Deu pra ver aqui o tom mais clarinho que eu fiz? Sim. Sim. Tá aqui. Aí eu vou usar o rosa bebê. Tá aqui. Sim. O azul. Azul? Bebê. Sim. E o verde Tiffany. Vocês acham que tem lilás aqui? Não, não, lilás não. Lilás é mistura do azul e do rosa. Não quero lilás. Sim. Tá engraçadinho, né? Comeu palhacitos hoje, querido? Não. Gente, cadê a Priscila Fontoura? A Priscila Fontoura, ela ia entender esses meus sim, os meus não. Por que sim? Fernanda Mascarenhas, eu sou apaixonada por essas cintilantes. São maravilhosas mesmo, né, Fernanda? Cláudia Falcão, o amarelo, o rosa, o azul, são cintilantes também? Todos são cintilantes, Cláudia. Cláudia Falcão falou que vai mandar o bambu pra gente, professor. Ô, Cláudia, eu vou pra ir em agosto, Cláudia. Verdade, em agosto. Eu vou em agosto e age você se eu não estiver lá na Fran fazendo o work. Qual estaremos, porque eu também vou junto. Estaremos no Rio de Janeiro em agosto, gente. Eu falei que ele vai estar, e eu falar, mas não, gente. Rio de Janeiro vai ser parada obrigatória nossa agora.
Tudo cintilante, é muda de ideia. Mudei de ideia, né, gente? Então. É isso aí também, gente. Foi sinistro. É. Aqui, ó. Cadê tudo Caixo? Cintilante. Caixo, cadê? A Castro fala que de segunda é mais fácil, mas não tá aqui hoje, não é mesmo? Gente, Castro, um amor de pessoa. Amei conhecer. Tá aqui. Agora, gente, tá aqui, não tá? O que que eu vou fazer? Uma reboladinha. Ó, vai aparecer um pouco do branco. Ó, mas nem todo. Certo? Ó, põe pra dentro. Você viu, Douglas, que eu fiz? Isso, professor, é... Pelo pouco que eu entendo, eu acho perigoso. É perigoso, mas essa hora a vida é um perigo. Quando você tem técnica, você não tem medo dos erros, entendeu? E até porque errar faz de novo. É, isso é a vida e aí, foi feita pra isso. Peraí, e aí, tá tudo bem. Você se irrita com isso, tá tudo bem, né? Errei, que droga! Você se irrita com isso, tá tudo bem, né? Às vezes, esperando amor. Hoje você se irrita? Bastante. Hoje você se irritaria? Every day. Tá aqui, ó, gente. Eu dei uma reboladinha. Faz de conta que você entortou o stencil e agora eu vou fazer o mix de cores, certo? Como essa cor é a minha cor que eu mais amo, que é o verde água, vou começar com essa. Cada ponta vai ter uma cor predominando, cada ó. Ponta, cada ponta da caixa. Mesmo pituar que você tá usando, né? Mesmo pituar. Mesmo, ó. Aí eu vou fazer verde. Eu não gosto do verde e o amarelo um do lado do outro, viu, gente? Então, vou colocar pra cá, lado oposto, o amarelo. Certo? Entendi. Ah, Terezinha Dutra, manda um abraço pra ele. Ela falou, meu esposo adorou vocês. Ai, que bonitinho. Um abraço pra vocês dois, um casal lindo. Ele ficou esperando ela, gente. Ficou. E olha que a Terezinha quase gruda no chão lá, que não queria ir embora. Eu não queria deixar ela ir embora. Né, Terezinha? Foi muito legal. E ele lá. Esperando. Com toda a paciência do mundo. Até porque, né, Terezinha, se ele não ficasse... Ai dele! Ai dele, porque a gente pode piorar, né, Terezinha? Então, é só a gente querer. Ai dele, né, Terezinha? Não, mas ele ficou assim. Muito obrigado, ele é muito querido. E obrigado por vocês terem ido, viu, Terezinha? Fiz um vaso todo com flores gestuais de presente pra ela, sabia? Verde, amarelo. Não, professor, deu uma... Você viu, né? Falhada, eu precisava, acho que minhas... Valéria de Campos fez uma pergunta aqui super pertinente. Rebolou o stencil pra dentro ou pra fora? Eu pro lado. Então o caso seria pra dentro. Pro ladinho, isso, pra dentro. Certo? Ó. E vou agora intercalar os lados das tintas, ó. Se você achar que tá um tom muito claro, gente, coloca um outro tom de azul, tá? Marina Pereira dos Santos, são lindas essas tintas. Você viu, Marina? Eu tinha separado uns tons de azuis mais escuros, mas... Talvez esse não apareça tanto, eu vou dar uma leve escurecidinha do azul pra vocês verem um pouco mais, tá bom, gente, ó? Galera, acredito, se tudo der certo e Deus há de querer que dê certo, dia 25 faremos a nossa live de Corujão. Lembra que a gente não fez devido à live lá, o show da Ivete Sangalo, né? 50 anos, né? Que a gente teve que adiar, que até eu assisti o show. Então, dia 25, sábado, tá? Já deixem anotado aí, reservado. A partir das 10h30, se eu não me engano. Me engano, estaremos aí marcando presença no sábado à noite. Porque nós somos também altas horas. É, vamos colocar altas horas, Douglas. Gostei.
Tá bom? E mês que vem ainda. Não, já definimos, né, professor, o dia? Ai, meu Deus. Dia 9, né? Dia 9 teremos um aulão especial aqui no nosso ateliê. Ah. Tá, gente? Colocaremos isso tudo nas nossas redes sociais. Boa, gente. O que tá acontecendo comigo hoje? Saudade de mim. É verdade. Teremos um aulão aí de sábado, tá, gente? Então aguardem as informações que passaremos aí no grupo de WhatsApp. Você ainda que não faz parte ainda do grupo, o link está fixado aí nos comentários. Vou colocar também aqui o link no nosso canal do YouTube para vocês receberem todas essas informações em primeira mão. Gente, o que eu vou fazer aqui para vocês poderem ver um pouco mais daí de cima? Eu vou dar uma leve escurecidinha nesse rosa, porque vocês aí não vão ver. Eu aqui de perto, eu tô conseguindo enxergar, mas com as luzes vocês não vão. Então eu vou dar uma leve escurecida para ficar um rosa mais antigo, tá? Tô colocando um rosa um pouco mais escuro. Entendeu, Douglas? Sim. Porque senão nós não vamos enxergar, vai ver tudo meio pastel. Eu que sou meio pastel, então não vai rolar. E agora, olha isso, gente. Olha isso. Olha isso! Não, hein? Olha aí, Douglas. Nossa, estou vendo. Muito legal. E aí? Interação, o que vocês acharam? Olha aqui, gente. Que maravilha que tá isso! É gostoso quando a gente faz alguma coisa que a gente gosta, né, gente? É, eu acho que juntou os dois, professor. Quando a gente gosta, dá certo. É. Desculpa, eu como aluno, né, tenho essa teoria. Você, claro, não, você é professor, né? Mas é quando a gente gosta de fazer e consegue, né, que dê certo. Quero interação. 80 pessoas, legal. Gente, mais 20 tem o sorteio. Compartilha agora que se chegar 100 pessoas, o sorteio Corfix. Deixa o seu nome, claro, uma hashtag Corfix Oficial. Siga Corfix nas suas redes sociais, YouTube, Instagram. Tem também aqui no Face a página oficial Corfix, certo? Então, bora lá, mais 20 pessoas, viu? Exatamente. Vamos ver os comentários aqui? Vamos. Valéria Shine colocou top. Gilda Medeiros, boa noite, estou de olho, meus amores. Ô, Gilda. Ai, que legal, Gilda. Falei com ela hoje. Maravilha. Minhas alunas mesmo, né? Maria Antonieta Góes, lindíssima. Pá. Maria Cristina L. Jorge, lindo. Fernanda Mascarenhas também gostou do efeito. Show. Que massa. Valéria Shine, top. Cláudia Focão, um deslumbre. Que bom que vocês gostaram. Yara Paganotti, maravilhindo. Aliane Davi, show. Márcia Campos Ferreira, arrasou. Marina Pereira dos Santos, show. Adriana Belo Correia, fantástica. Vocês perceberam, gente, se eu fizer das mesmas cores, ó, vai estar um canto de cada cor. E vai aparecer as quatro cores, entenderam? Ou é melhor virando, Douglas? Acho que eu vou virar essas cores, né? Não sei, professor. Deixa eu ver uma coisa. Ateliê Helene, Lia Mara Paganotti. Oi, amiga. A Lia ganhou um quadro do Davi na feira. Ai, que legal! Foi que eu fiz umas... Na verdade, não são quadros, gente. Vocês que batizaram de quadro. Eu fiz um painelzinho com flores gestual e elas vão usar como quadro, Douglas. Pode ser o aplique de uma peça. Imagina uma peça maravilhosa, né? Um aplique pintado gestual. Pra eu limpar aqui? Pode falar. Ó. É que minha boca tá seca. Ô, professor, eu esqueci. Entendeu, ó? Ai, caramba. Pera aí. Né, gente? É que eu tento ser educado. Ai, Nick. Nick deixou os rastros dela aqui, gente. Então, gente! Nossa, molha assim as palavras, por gentileza. Vou ficar quieto, parado aqui. Vai que você tá com sede e eu tenho que colocar mais água pra ele. Gente, eu esqueci mesmo. Era. Tá vendo, gente? O que faz 2 semanas sem fazer live, né?
Não, que faz a falta de atenção mesmo. Que faz, você não tá nem aí. Aqui não, professor. Agora não, senão eu vou também engasgar, né? Porra. Se hidrata, professor. Não, faço questão. Rosa pra lá. Não, toma aqui, menino. Que isso, bebe aí. Vai lá. Vai, menino, não ri não. Isso, gente. É, você não gosta aí? Não, não. Vamos lá. O rosa tá pra direita. Agora o rosa vai estar pra fora. Depois o rosa vai estar pra dentro e o rosa pro outro lado. Eu vou trocar os lados, entendeu? Ó. Certo? Tá bom. Ó. Rosilda Souza, show, está muito lindo, adoro os seus trabalhos. Obrigado, Rosilda. Conto com você em toda a live, querida. Beth Meirelles colocou aqui, ó, hashtag Corfix, oficial. É isso aí, põe hashtag Corfix, porque, gente, Corfix é fodástico. Fantástico, pronto. Já falou, né, professor? Fantástico! Tá aqui. Luísa Rabelo, lindíssimo, boa noite. Rabelo, será que é parente da Ana? Boa noite, Luísa. É. Adriana da Costa, boa noite. Nossa, é incrível. Maria Ivonilda, maravilhoso. Maria Ivonilda, acho que é de Aracaju. Sério? Que legal. Aracaju, aguardem, gente. Que Aracaju. Aracaju. Eita, nós. Vai ser uma novidade ad mesmo, gente. Aracaju, você que é de Aracaju, vocês ganharão um presente esse ano. É. Eu devia ter falado pra Marta, tá aqui, né? É verdade. Dá um oi pra ela aí, por favor, pra ela vir. Vou dar aqui, peraí. Pra ela aparecer aqui. Tá aqui, ó, gente. Ó. Vocês perceberam que as cores em cima do preto vão aparecer e com essa sombrinha branca que eu fiz, gente, vai aparecer mais ainda. Então a sombra, nesse caso, eu fiz branco e o stencil colorido. Fez o clack aí, acho que, pra trocar de câmera, tá bom? Ó. Não fez clack não. Eu ouvi. Não foi? Não, não. Então é minha mente que fez o clack. Luísa Rabelo, sou amiga da Solange Antas, em breve vamos na loja visitá-lo. Ai, que legal, foi a que teve aqui já? Será que pode colocar no curto? Que legal, sim. Inclusive, gente, vai ter um work num sábado, dia 9. Vocês venham fazer esse work para que todo mundo possa participar. Vai ser um valor super baixinho, já com material incluso. Não vai nem pagar, ou não paga, só compra o material, não sei. É uma gratuita. Sério? É gratuita, gente. Nossa, mas só aí vai dar confusão. Material, meu. Gente... Meu. Oxe, vem eita, de mim. Ah, ai. Ó, gente, nem eu sabia disso. Eu achei que fosse um kit pequeno pra galera poder fazer. Nossa, gente. Tem duas opções, a gente faz um projeto, né? Não, você não, eu quero livre. Não quero de projeto, eu quero livre. Cada um vai fazer o que quiser, até quem quiser. Ou, né, gratuito, aí, né, gente? Bom, mas pra isso, gente, vocês vão ter que começar a fazer a inscrição. Se não, Douglas... Não vai poder ter mais do que 20 pessoas. Ah, é verdade. Tem que dar uma garantida aí. Né? É, com certeza, né? Senão eu tô lascado, né, gente? Chega as 40 pessoas aqui. Além de eu me matar, ainda vai sair falando mal. É, não. Tem que dar uma garantida aí na vaga, né, gente? Gente, com certeza. Certo? Então vai ter uma galera. A Cícero falou que vai pegar o pessoal do lado de Guarulhos e vai trazer. Solange Anderson falou que vai trazer a galera que ela conhece. As alunas, com certeza, ai dela se não estiverem aqui. Eu quero uma bagunça, gente, mas bagunça mesmo, entendeu? Pra gente esquecer tudo que a gente passou nessa fase coviteira. Ó. Ah, Brandão, mais carinhosamente conhecida agora como... Pipa, nossa... Entendedores entenderão. Eu tô assistindo a live porque vocês são os meus calmantes. Ah. Entrando na UTI, sério, Mariana Brandão.
Mas vai dar tudo certo. Já deu tudo certo. Veja isso como processo para dar certo, né, gente? Exatamente. Entrega lá pro cara, que o cara sabe de tudo, viu? Qualquer coisa, sabe que você pode contar com a gente. Com certeza. Tereza Cruz. Tá? É dicção isso, viu, gente? Tereza Cristina Thomas da Silva Dias. Boa noite a todos. Boa noite, Tereza. Tudo bem? Se vier em Constance, vou ver se vou para São Paulo para fazer esse workshop. Estou ansiosa para conhecer vocês pessoalmente. Que legal, Sibeli. Vem sim, viu? Já vê direitinho, vai ser um prazer ter você aqui. É perto de metrô, gente. Dá pra todo mundo vir com facilidade. É perto do metrô São Judas, tá bom, gente? E vamos aproveitar o ateliê aqui, gente. Não é uma loja, tem um ateliê para cursos. Então eu vou focar em cursos, viu, gente? Venham fazer parte aqui, que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender, não, viu? Isso é feito com muito carinho, muito amor e principalmente muita técnica, né, gente? Ô, Brandão, deixa eu fazer uma pergunta aqui pro Gino aqui. Ô, Brandão, é o cozinheiro que você falou pra mim? Responde aí. Que eu lembrei dele, que você me mostrou a foto, lembra? Verde, rosa. Professor, uma pergunta que eu vou fazer. Eu não sei lidar muito bem com estêncil. Existe alguma maneira que eu não borre alguma técnica ou estêncil? Porque a gente sabe que você tem uma facilidade, né? Todos nós estamos vendo. É. Que você põe ali, gente, pouca... bate o pincel ali e nada borra. Pouca tinta. A técnica então é essa. Pouca tinta. Pouca tinta. Peraí, aqui. Aqui, aqui. E aí o rosa pra fora. Peraí, gente. Verde, rosa. Amarelo. E azul. Isso mesmo. Ó, a ponta verde, a ponta rosa, a ponta amarela e depois a ponta azul. Eu quero bem colorido. Deu para entender a divisão das cores aqui, Douglas? Ó, fiz o estêncil, dei aquela reboladinha para dentro, ó. Tá bom? Ó, vai aparecer que vai ficar todo lascado, mas não vai não, viu, gente? Certo? E ó, pouca tinta. Vou limpar, eu vou lavar o pincel, porque para vocês facilita olhar, certo? Quantos compartilhamentos, Douglas? Vamos ver aqui agora. 224 compartilhamentos até o momento. Então, gente, tem que ter 300, tá? Mais 80 compartilhamentos do sorteio Corfix. Então, se você que chegou agora não compartilhou, compartilhe em modo público para participar do sorteio e ganhar um kit maravilhoso, certo? O que foi? Tô olhando a câmera. Ah, que susto, me faz. Fala, Lúcia Murage. Boa noite, querido. Um medo de levar bronca é tão grande, né, gente? Pelo amor de Deus. O que, que eu fiz? Luísa Rabelo já colocou aqui, ó, que ela quer pôr o nome dela na lista e da Solange Antas. Por favor! Viu? Põe aí, Douglas. Lia Mara Paganotti, que é amiga da Thaís Lemes. Se eu não me falho a memória. Essa rebolada do extenso deu um efeito top. Eu acho que é isso. Deu, né? Você viu, Lia? Eu acho que é isso, Lia. Você diz, né? Top. Top. Isso mesmo, efeito top. Ivana deu cantor, ateliê compartilhado. Ah, isso aí, gente. Vocês viram que por número de pessoas o Facebook tá lascando a gente, né? Chega a 80, quase 90 e vai caindo, caindo. Aí, ó, 60. É isso, vai e volta, vai e volta, vai e volta. Chegou a 80, quase 90. Mas então vai ser por compartilhamentos. 300 compartilhamentos, teremos sorteio, certo? Então compartilhe. Tá aqui, ó. Carmen Rodrigues, boa noite. Estou assistindo essa live maravilhosa aqui no Rio Grande do Sul com 3 graus. Nossa Senhora, sim, Carmen. Parabéns, muito obrigado e bem-vinda, né? Olha, São Paulo ultimamente também tá fazendo frio, né, gente? Mas não 3 graus. Né? Mas o pessoal do sul. Não, mas o frio do. Eu acho que o frio do sul é dolorido. Dói. Dói. Jura? Dói. Dói. Eu preciso ir lá no sul. Vou falar pra fora a próxima vez que eu for pro sul. Preciso ir no sul com esse frio. É. Dói. Pior que Campo de Jordão. Dói. Não. Mais perto de nós aqui é Campo de Jordão, né? É, mas dói.
Chega a doer. Eu lembro uma foto que você tirou, que a Flora até te deu um... Nossa, a Flora, coita, tava tão frio. Tadinho, eu lembro até hoje. Flora é uma mãe, né, gente? Ela chegou. Ela, não adianta nada essas blusas de vocês, não. Esses moletons de vocês. Ela me deu uma preta encapada. Pôs um cachecol. Pôs uma... Agora sim, você tá... Agora você tá pronto. Vamos agora trabalhar. Tá pronto. Que, gente, doía, Douglas. Não rola. Ah, filho, não tem essa. Vai fazer o quê? Ó, gente, todas as cores do mesmo lado, tá bom? Muito bem. Bom, enquanto a pessoa tá ali na técnica carinhosamente apelidada pelo Rumin, né, Pica-Pau, vou colocar aqui novamente nossas redes sociais para quem tá assistindo a gente pela primeira vez. Canal Davi Jansen, se inscreva no canal, dê joia lá nos vídeos que temos, nos conteúdos, toda quarta-feira, mais uma vez lembrando, conteúdo exclusivo a partir das 20 horas, toquem o sininho para vocês receberem a notificação. Facebook, página Davi Jansen Arte, Instagram, Davi Jansen Arte também, nosso WhatsApp, 011-944-80-6870, 011-944-80-6870. E se você quiser fazer parte aí do grupo de WhatsApp do Professor Davi, é só clicar nesse link que está fixado aí nos comentários, tá bom, gente? É só vocês clicarem que vai direto lá pro nosso grupo. Serão todas bem-vindas e bem-vindos a esse grupo, tá bom? Isso mesmo. Ah, Douglas, enquanto eu faço a última parte aqui, eu queria que você falasse da promoção que nós estamos tendo no nosso curso. O que você acha? Promoção com os dias contados. Temos aí duas promoções aí na inscrição para vocês com 50% de desconto no curso Colorindo com Davi Jansen, que são técnicas aí variadas e um curso específico em gesso, tá? Então, primeiro mês com 50% de desconto. Se era barato, ficou mais barato ainda. Tá? Então entre em contato no nosso WhatsApp também. E lembrando, gente, essa promoção a gente está estendendo aí já tem um bom tempo, então tá com os dias contados. Se você quiser fazer parte aí desse grupo online, que é uma família D&D que carinhosamente as alunas chama, este é o momento, tá bom? Para vocês terem aí uma degustação do que acontece nos grupos, nos cursos, perdão, online do Professor Davi, tá bom? É só entrar em contato com o WhatsApp que eu ou o Lucas vai estar respondendo vocês, forma de pagamento, como funciona, as regras que tem no grupo, nos cursos. No curso Colorindo com Davi Jansen temos dois grupos de WhatsApp, é um curso super bacana, já tem um tempo aí que nós estamos com esse curso. O curso de gesso vai fazer um ano, se eu não me engano, em novembro, eu acho, em novembro. Então é um curso também super detalhado, né? O professor quer que vocês aprendam mesmo. Então este é o momento para vocês aproveitarem essa oportunidade com 50% de desconto. Isso mesmo, gente. Vem que tem. Tá aqui. Ó, tô na última parte. Marlene Laval, compartilhei, hashtag Corfix oficial. É, isso aí, não esquece das hashtags, de seguir a Corfix em todas as redes sociais da gente. Por favor. Aqui. Aqui. Carmen Rodrigues, venham meninos, aqui é muito show o frio. Moro em São Gabriel, fronteira com o Uruguai. Que delícia, gente. Não, aí deve ser gostoso mesmo, né? Só pra morar, gente, que deve ser dolorido, né? A gente se acostuma também, né? Eu acho. Por exemplo, tem gente que gosta de morar no calorzão, calorzão, zãozão, né? Olha que lindo, Douglas. Ó. Gostaram? Agora. Aqui. Bora lá. Meus corações, eu tô
tô vendo aqui, ó, rostinho de Fátima Subirara, Adriana Belobo Correia. Quem mais eu consigo ver nos corações? Ai, que lindo que vai ficar, vamos ver, Maria Antonieta Góes, também estou te vendo nos corações, Cícero Lua, Valéria de Campos. É um duro de vocês mudarem a foto de perfil de vocês, porque daí eu não sei mais quem é. Quem é quem, né? Ah, eu já não lembro. Carmen Rosa, Vanilda Carvalho. Quem mais? Tem, não sei. Vani Aparecida Oliveira. Gente, olha mais ou menos como vai ficar essa peça, tá bom? Ó. A frente dela vai ficar assim, ó, com esse budinha. Tá dando pra ver? Não. Agora tá, ó. Não mesmo. Que isso? E agora? Que isso? Agora deu. É verdade, Maria Antonieta Góes. Não vi ela, minha best friend, Luísa Guimarães. Ó, agora deu, Douglas. Ó, gente. Olha que bonito. Viu? Tô vendo. Agora o que eu vou fazer? A lateral, ela vai ter um detalhe desse stencil aqui, ó, as laterais, certo? Ele vai ser um stencil e listras. Então ele vai ter um stencil no meio e listras na lateral. Certo? O primeiro, eu vou fazer um lado só, tá bom, gente? Os outros farei depois. Ó. Tá aqui. Tá aqui. Vamos ver. Centralizarei. Tá aqui, ó. Aqui 20, ó, deixo no meio certinho, ó, e aqui vou começar com o branco, dar uma reboladinha e fazer o outro, certo? Do mesmo jeito, só que eu vou pegar um outro pincel para poder acelerar, certo? Não esquece de falar a referência, professor, por favor. Pincel chanfrado, da mesma coisa, só que eu vou pegar um outro pincel. Chanfrado? Um pincel para pituar. Hoje, agora, eu vou trabalhar com esse mop, ó, o 569, que ele é mais maciozinho, tá, gente? Ó, ele é um pituar também, só que ele é um mop com cerdas mais macias, tá, ó? 569. 569, não é? 569 não existe. 568. 568? Ah, então eu tô cego mesmo. 568. Tá aqui. O fundo branco. Marlene Laval, estou vendo você nos corações. Legal. Achei que você vê Marlene Laval agora, no finalzinho de julho, mas vai ter que ficar mais pra frente, né, Marlene? Não faltará a oportunidade. Não. Não cancelamos, só adiamos. Com certeza. Ó, tá aqui o branco. Eita. Eita, preula. Tá aqui. Agora o que eu vou fazer aqui, ó. Prestem atenção. Quero mesclado de cores também, além
do estêncil, né? Então, ó, o estêncil, ele vem pra cá, dá a reboladinha pra cá, ó. Vai ficar coloridinho, certo? As cores, eu procuro seguir as mesmas cores que eu já comecei usando. Então, ó, rosa. Tá aqui, rosa. Tira o excesso. Azul. Professor, a diferença do outro pincel para esse são as cerdas? É, esse é mais duro, que ele é mais molinho. Você tem facilidade para usar os dois, né? É o mínimo que um professor tem que ter, né? Você concorda? Vamos ver o mínimo que um professor tem que ter. Eu acho que você tem que dominar os seus pincéis e seu material de trabalho, né, gente? Senão não tá apto para dar aula. Vai fazer aula, inclusive, ou praticar. Né, gente? Tô errado? Não mesmo. Aqui, ó. Você vê o povo fazendo cada coisa aí, que o aluno faz melhor que o professor, às vezes. Tá aqui, ó. Verde. Sônia Carpe. Oi, boa noite. Beijos a você. Boa noite, Sônia. Tudo bem, querida? Aqui. Tá aí o amarelo. Aí, quanto coraçãozinho tô vendo subir. Tá aqui, ó. Eu não vi eles abriu. Também não. Vanessa Ferreira do Rosário. Sim. Tem os nomes que a gente sabe, viu, gente? Aqui. Agora, aqui, gente, eu vou misturar as quatro cores, ó. Rosa. Azul. Ah, Sônia Carpe, que delícia vocês responderem e receber boa noite de vocês. Amo vocês. Ah, Sônia, imagina, claro que a gente responde. Essa live é pra vocês, como não? Só quando a gente não vê mesmo passar muito rápido, né, gente? Maria Helena Brandão, Brandão Douglas, você tem assistência aí? Eu acho que sim, viu, Maria Helena? Para vocês do curso, a gente separou algumas coisas aqui dos lançadores que chegaram, viu? Ô, professor, deixa eu fazer uma pergunta. Ah. Nesse caso, de acordo com o que eu aprendi, eu vou me contar com qual professor foi. Ah. Isso que você está fazendo agora seria o extenso negativo? Seria, né? Não, esse daqui não. Por exemplo, se tivesse um extenso compridão, com esse mesmo formato, seria um extenso negativo, né? Extenso negativo é quando ele não é, ele é o desenho. É, então, é o que parece que você está fazendo agora. Não, eu estou fazendo uma pintura mesmo. Isso daqui é só um... Isso daqui é uma pintura matizada. Não, entendeu? Professor, você não entendeu a minha pergunta. Não, extenso é extenso, Douglas. Qual é a diferença, professor, do extenso negativo? Pronto, a pergunta vai ser essa. O extenso negativo, nesse caso, ele seria... O buraquinho seria o estêncil e o contorno seria a madeira. Exatamente, professor. Eu aprendi com o mesmo professor que você aprendeu. Sério? Que no caso, você mesmo. É doido. Tá aqui. Márcia Campos Ferreira comenta. Servidos. Um arrozinho doce, quentinho, com bastante canela. Márcia, não acredito. Cara, a Cícere semana verdade, passada tinha feito a canjica. Você com arroz doce. Ô, Márcia, vão se lascar, gente. Putz grilo. É, gente. E eu adoro doce, adoro arroz doce, canjica, tudo. A Cícere chegou a colocar até, como chama,
Viu, gente? As quatro cores. É... Como chama? Do nada, professor. É... Viu, gente? Pra eu vir pra cá e não terminar aqui, né? Ela chegou a colocar o... Adriano Belão Corrêa, lembrei muito de você agora. Chegou a colocar o... Como chama aquele doce de amendoim? Paçoca. Paçoquinha. É que eu tô focando na aula, entendeu? Se for... Ai, meu Deus do céu, esses comentários são ótimos. Você serenou, eu vou aí essa semana e levo com ele. Ai, me deu água na boca, gente. Tô com fome. Só pensar que adivinha o que eu vou jantar. Adivinha, uma nota e uma chance pra quem adivinhar, hein? Ai! Gente, eu vou virar tapioca. Uma nota. Eu vou virar tapiotário. Eu já sou, entendeu? Tapiotário. Uma nota e uma chance. É que eu caí muito bem uma sopa, hein, professor? O que você fala de sopa pra mim? Ah, eu não tenho um preconceito com sopa, tá, gente? Sopa, no meu caso, ela não sustenta. Mas a tapioca sustenta? Sustenta, menina. Eu vou comer a sopa agora, daqui meia hora eu vou estar com fome. Faz o seguinte, toma a sopa, toma um calmante e dorme. É verdade, pronto. Eu vou fazer isso. Boa, boa saída. Vamos lá no Zé tomar uma sopa. Então, lembrei dele, menina. Vamos, eu adorei, gente, não precisa fazer tapioca. Ótimo, tá combinado. Faço uma tapioca pra você na volta. Aqui, gente. Olha isso, galera. Olha que lindo. Tapioca. Vocês são ótimos, gente. Tapioca. Olha isso, gente. Olha isso, gente. Que lindo. Agora aqui, claro, vai uma pedraria branca, porque aqui tem que ter branco, né, gente? Eu sou chato com cor. Falei isso no work. Se aqui tem branco, aqui tem que ter branco. Eu sou meio sistemático. Olha que grau. Olha que peça linda, Douglas. Não, reclama também que pode ser pior. O que é pior que tapioca? Não tem nada. É verdade. Exato. Verdade. Falar. Verdade. Aqui, ó, vai ser branco. Pronto. Olha que combinação bonita. Branco aqui, ó. O que você acha? A lateral branca. Com as pedrarias coloridas. Isso mesmo. Pronto. Vai ser preta? Não, fundo preto. Eu te perguntei ainda se você queria o fundo preto com colorido ou branco colorido. Isalda Saad Cunha Filho. Lindíssimo. Beth Luz, que lindo. Carmen Rosa, muito lindo. Quero esse stencil. Que legal. Adriana Valentim, que linda. Viu, maestro, maravilhosa. Que legal que vocês estão gostando, gente. Maravilhosas são vocês. A caixa tá bonitinha perto de vocês, Lu Maestro. Aqui vai ser branco com pedrarias de todas as cores. Tá, gente? Marina Pereira de Santos, maravilhoso. Ariane Davico, parabéns. Gostou, Ariane Davico? Você sabe por que eu adoro o nome da Adriane, da Ariane, né? Eu sei. Porque tem Davi. Não é Davico? Davi? Ah, não, gente. Que isso, co, gente. Co, Davi, co. Como? Gente, vamos para os nossos comerciais. Voltamos já, já. Segura aí, viu, gente? Ai, ai, ai. Voltamos os nossos comerciais com a pérola que o professor Davi deixou, né, gente? Pelo amor de Deus! Eu quero saber o que ela fala. Que isso, gente? É pérola! Guardem, viu, gente? Isso vocês não veem todo dia.
Isso a Globo não mostra. É, se eu posso lá. Valente Campos, misericórdia. Não, gente. Tô falando pra vocês que eu perco, até não sei nem o que dizer depois disso, né? Ai, meu Deus, que vergonha. Olha que a Flora tá aí. Tem que rir, né? Meu Deus, será que... Tem que rir, que é melhor. Vou fazer igual vocês estão fazendo aí. Vamos rir. A melhor coisa. Ai, gente, depois de repente não tem ninguém na live, ninguém sabe por quê. De 50, 70 vai pra 5. Meu Deus, é demais da conta. Não aguento, gente. Ah, gente, vamos rir. Segura. Professor, vamos mudar de assunto. Esse branco que você tá passando lá na tela, PVA cintilante, é? Claro. Tudo com PVA cintilante. Toda gente. Trabalhada no cintilante. Todo trabalhada. O que a Antonieta comentou que eu não vi, gente? Foi a Antonieta? Não. Desce, ô Valerine, vamos sorrir, faz bem pra alma, bora. É, isso aí. Pelo riso. Aqui. Você me deixou sem graça, Douglas. Ou eu que deixei... Brandão, essa risada também é muito gostosa. Vamos rir, é a melhor coisa. Ou eu que deixei vocês sem graça? Tá aqui. Vou secar a primeira demão de branco. Aqui. Por que eu tô passando esse branco agora, gente? Que lembra que eu falei pra vocês que eu quero um acabamento com verniz muito, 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 muito brilhante. Aqui eu vou passar a laca acrílica. Ouviu? Cremilda Parreira. Olá, menino. Beijo no coração. Oi, Cremilda. Tudo bem, amor? Que foi? Agora, Ariane. Você tá na roça. Você tá na roça, Ariane. Mas é da Vicou o nome dela. Eu falei bem, brincando. Né? Não sei, qual o problema? Gente, como vocês são maliciosos. Tá aqui. Ó. Agora. Maria Francisca Herrera, para saber, quando você põe o budinha deitado, põe. Para okay. Ver como fica, bem em cima, para ver como fica, é isso. Aqui, ó. Olha, professor, vou ser sincero, não sei. Você acha mais bonito deitado? E... Mas olha ele. E eu, na minha humilde opinião, sem querer levantar polêmicas... Prefiro. Mas aqui, vem cá. O que você acha disso daqui cheio de... Ok, eu vou ter que dar um jeito de cobrir isso daqui, ó. Olha ele de frente, você vendo a peça. Você tá vendo de cima. Eu sei. Agora vê daí você vendo. Não, mas isso daí é um trabalho pra você. Então, olha você daí, ó. O que aparece mais? Aí, ó, daí onde você tá? Assim ou assim? Aparece essa parte aqui, ó. Daí. Para isso nós temos a vigilância. Então, fazer assim. Porque, ó, é um puxador, inclusive, já. Coitado. Entendeu? Eu não vou nem pôr esse pudim a hoje. Talvez eu ponha um inteiro, então. Sabe? Não metade, ele inteiro. Ó, ele tem que ficar em pé. Ele tem base. Tá vendo isso daí, ó? Ó, aê, Adelile, me liga. Vou falar outra coisa, professor. Pode falar, que agora eu já tenho uma aliada, Adelile. Pode falar. Mas temos o budinho inteiro. Por que você não tomou o budinho inteiro? Porque desse daqui eu tinha 15, daquele eu tenho 3. Eu não quero desfazer um trio desse. E esse daqui não vai, isso daqui atrás, o budim inteiro. Esse daqui cabe, isso daqui que fica maravilhoso, ó.
Ó, olha que lindo. Ah, mas aí tem as costas do Buda, como é que faz? Vai estar cheio de flor pintada, olha aqui, ó. Ah, mas você pode colocar as flores ali embaixo. Não quero. Eu posso, mas não quero. Adriana Belova Cunha, como eu tô lembrando de você agora, Adriana? Agora eu posso, mas não Seguindo os quero. mares, hein, Adriana? Ateliê Leves Douglas, vou contra você. Eu quero ver pra Limeira, Douglas. Verdade, eu chamei ele pra ir, viu? Limeira foi sábado ou sexta? Foi sábado. Poxa, Adriana, pois é. Se você tivesse ido e programado direitinho de lá, nós teríamos ter ido para onde você quisesse. Olha, Paulínia. Dá um pulo lá, minha amiga. Ou para onde nós poderíamos ter ido lá para aquela reserva que você tinha feito. Direto para lá. Mas era aqui em São Paulo. E a gente não vai voltar para São Paulo? Vamos morar lá? Ah, eu gostaria. Maria Antônia Tecosi, pro filho em pé. Vai. Márcia Campos Ferreira, olha. Tinha que ser aluna criança. Quer esconder o fiofó do Buda, né? Maria Aparecida Reale comentou a mesma coisa que eu comentei, mas fica às costas. As costas vai ter flores brancas. Que inclusive, ó, cadê? Estão aqui. Nossa, podia pôr embaixo, né? Podia, mas não vai ser. Essa eu não quero nem interação, porque não vai ser, gente. Eu quero o Buda em pé. Tudo bem. Ponto. Sua peça, suas regras. Exatamente. Ô, Brandão, Brandão, manda notícias, viu? Isso mesmo, Brandão. Estamos Brandão, aguardando a Brandão notícia do seu também. irmão. Você já conhecia Brandão, professor? Ou não? Você já conhecia? Não, pessoalmente, só numa feira, muito tempo eu acho que ela tinha ido, mas eu não, nós não, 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 só por. Online. É. Aqui, gente. O que que eu quero que vocês prestem atenção aqui agora? Eu vou dar um acabamento maravilhoso. Mas é maravilhoso mesmo, gente, agora. Vai ter um brilho. Um brilho. Digamos que é um brilho que vocês têm. O um brilho de vocês. Um brilho maravilhoso. Certo? Chama Valerino, só assim já está linda. Ivânia Del Cantone, eu estou apaixonadamente apaixonada nessa caixa. Tá linda, né, Ivânia? Também gostei. Você vai ver depois de laqueada e com a finalização de algumas pedrarias que eu vou colocar aqui, porque eu quero algumas pedrarias para ela ficar mais sofisticada, gente. Você pode deixar sem, mas essa daqui eu tenho pedrarias de todas as cores e principalmente pedrarias brancas. Então eu quero para valorizar as cores, tá? A pedraria branca. Certo, Douglas? Será que eu vou passar o verniz só na parte de cima da pedraria? Agora só na parte de cima da caixa. Pedraria, que eu me confundeu. Eu me confundeu, pelo amor de Deus. Minha mesa. Aqui. Mulher fera, não é que eu não vi também. Deve estar dormindo. Que ela falou que acorda cedo. Deixa ela dormir, que amanhã é dia de aula, então ela assiste a aula amanhã. É, lá recorda. É, do curso particular. Chama ela, aí dela se não for amanhã. E você, gente, que está chegando agora, que ainda não compartilhou a live para a gente fazer o sorteio. Estamos com quantos compartilhamentos, Douglas? Agora, chegamos Cicerão, tá quanto aí? no final da live já, hein, gente? Tá acabando, se não 248 chegar. Faltam compartilhamentos. 50 compartilhamentos. Se cada um compartilhar um, dá o sorteio. Se não compartilhar, não tem sorteio. Combinado? Então vocês têm ainda algum tempinho para compartilhar. Com 300 a gente sorteia. Certo? Depois não fala que eu não avisei. Exatamente.
Ó, tem 60 pessoas quase, cada um compartilhando uma vez, tem sorteio. Sorteio de um kit. Por Vix. Olha, Lau de Sena chegou agora. Boa noite, Lau. Você tá falando sozinho aí? Que bonitinho. Você tá gostando da live, Douglas? Ah, não tô, mano. Olha o que tá fazendo. Tava... que mentiroso. Tava com saudade delas? Eu sou intrigueiro, né? Eu sou. Eu sou ariano, filho. Sou ariano. Então, aceita que dói menos, mas ainda dói bastante. Essa história do ariano não é uma ré. Ah, é. A maioria dos arianos são diretos. Casey Run. Ah, filha, ela é boazinha pra nós. Dela, você levou a última dela lá, né? Qual? Do olho cego. O quê? Do olho cego. Ah, do olho. Mano, Casey Run me deu uma, gente. Só Kate Ruby. Cadê a nossa Kate Ruby? Tá, ai, Kate Ruby. Olha, quietinha na dela, soltou uma pérola, gente. Bem, Ariana. Cadê suas jantas? Tá aí? Não. Cadê suas jantas? Deixa suas jantas. Aguarde. Não vai saber de onde veio o Iantas dela. Vai ficar só o Antas. Tá aqui. Vocês viram que ó, o branco tá branquíssimo, aqui também, vai combinar com essa parte aqui da caixa, certo? Ó. Vou colocar uns pezinhos bem lindos, talvez em prata, o elemento aqui vai ser o elemento prata, eu acho que ele vai ficar mais discreto, vai ficar assim ó, com esse, essa flor de lótus bem na cabeça dele, ó, certo? Tá dando pra ver, Douglas? Eu tô lembrando também da Mafalda Valente. Mafalda Valente me deu uma sugestão, professor. Vou tentar fazer ela. Ah, não, não dá. Poxa, Mafalda, não ia dar mesmo. Ó. Olha que lindo que tá, ó. Lembrei de você, viu, Mafalda? Ó, gente, viram? Se Sibeli Constantes, ali dentro você vai pintar que cor? Uma dessas cores claras, Sibeli. Tá? Eu, na verdade, nunca pinto de uma cor só, sabe, Sibeli? Eu, quando abro, eu faria assim, ó, a cor que eu amo é o verde. Vai verde e rosa, o verde e azul. Então, eu pintaria o fundo de rosa e a lateral de verde, entendeu? E aqui de rosa. Então, eu faria dois tons, um do fundo e da tampa e um na lateral, para valorizar o colorido da peça. Não faria nunca preto. Tá? Porque eu queria já as cores. Imagina tom pastel quando abre aqui, ó. Entendeu? Concorda comigo, Douglas? Concordo. Concorda quanto? Muito. Gente, aqui tá tão quente, eu tô com medo de abrir a porta. Verdade? É a Nick, tadinha. Ó, deixa ela lá. Tá dentro dela. Tá aqui, ó. Deixa eu fechar as tintas. Longe de mim ser desorganizado, né, gente? Não, a gente tá vendo. É. Glória, Kátia Bafa. Glória, Glória, Luda. Também nos vimos lá no Rio de Janeiro, não é mesmo, Glória, Kátia? Foi maneiro. Conversamos pacas. Verdade. Tá aqui, ó. Holmes Dantas, olá, Davi, boa noite. Boa noite, Holmes, tudo bem, querido? Vamos lá, gente, agora. Vou até virar o papel para ficar mais organizadinho. Para agradar o Douglas, claro, né? Agradar não, né, gente? Para mostrar que quando eu quero, eu consigo ser organizado. O que você acha disso, Douglas? Ai, Deus, tá vendo. Quando eu quero, aqui, ó. Aqui eu quero. É. Só isso. Agora, vamos lá. Pincel de cerda macia. Eu vou usar desse da linha... Deixa eu ver qual que eu vou usar.
é essa daqui. Da referência 521. É 521, né? 520, isso. Deve ser. 521. Cerda macia, tá bom, gente? Esse daqui eu já tenho há um bom tempo, mas eu amo esse pincel. 521. E vou passar um verniz, gente, que é maravilhoso. Número extraordinário. Lindo, maravilhoso, cor fix, claro. Número do pincel. Número 20, da referência 521. Pode ser o número 20 ou 22. Pincel largo, referência 520. Por que largo? Porque se eu passar com o pincel pequeno, ele vai marcar o verniz. Então, poderia ser que aquele 560 também, aquele bitelão que eu uso bastante. Mas hoje... Ai, caramba. Eu trouxe pincéis variados, entendeu? Não trouxe os grandões. Porque teria que lavá-los. Aí eu peguei alguns que já estavam limpos. Aqui. E aí, quantos compartilhamentos? Para depois não falar que eu não avisei. 100, 300, não tem sorteio. 500... Ou 500... 258. Não vai ter sorteio se não chegar a 300, né, gente? Bora lá. Poxa, queria ver sua cara quando falei 500. Eu fiz o quê? Tá aqui. Ah, deu pra ver sim no replay lá. O quê? Duvidei. Vou passar a primeira demão desse verniz, gente. Esse verniz é solúvel em água, é a laca acrílica. Quem quiser pode passar antes desse verniz, tá? Para economizar um pouco essa laca, pode passar uma demão de verniz acrílico, tá? Antes da laca acrílica. Espera aí que eu vi um cantinho que eu não gostei. Eu sou chatinho mesmo, gente, para isso. Eita. Você ouviu o ronco da minha barriga? Não. Não? Sorte sua. Eu acho que até elas ouviram. É o que dá querer ser fitness e almoçar arroz integral. Mas bora lá, gente. Deus é pai. Vou chegar no cinquentão da hora. Tá aqui. Tem pouco tempo, então, gente, tem que correr atrás, né? Tá aqui. Tá aqui. Agora. Gente, o segredo aqui é você não passar muito verniz na primeira demão, tá? Eu passo um pouco na primeira, volto, passo na segunda. Não precisa carregar desse verniz, tá bom, gente? Ó, a primeira demão, ele já vai dar um brilho muito bonito. Vai ficar meio esbranquiçado, tá bom? Ó, detalhe. Não passe com pinceladas, ó, curtinhas. Isso daqui vai manchar. Passe com pinceladas largas. Uma quantidade generosa, ó. Mas que não falte, tá? Não precisa carregar, jogar igual eu faço com o kit craquelê, ó. Verniz acrílico brilhante, certo? Não, é uma laca acrílica brilhante. Laca, gente. Olha eu escrevendo aqui errado. Laca acrílica brilhante. O verniz, o brilho dele não é tão intenso quanto o da laca. Mostra a embalagem, por favor. Você é uma bailarina, tá pedindo, professor? Mostra a embalagem. Laca acrílica brilhante. Embalagem. Certo? Isso é só a primeira demãozinha, hein, gente? Sabe a laca chinesa? Isso daqui é parecido com a laca chinesa, mas numa versão acrílica. Entendeu, Douglas? Aqui. Olha só, laca brilhante. Acrílico quer dizer que é o quê? Eu já falei isso. Água, solúvel em água. Então é uma laca acrílica, porque é solúvel em água. Se não fosse acrílica, seria laca chinesa, que é solúvel em solvente.
Gente, já posso fazer live. Você sabe tão mais do que tanta gente que faz live. Já posso. Até porque tem gente que faz live que só usa PVA, gente. Você sabe muito mais do que esse povo. Nossa. Entendeu? Selma, ele tem aí? Tem, pra vocês, alunas, tem sim, Selma. Maria Antonieta, agora, quanto tempo de secagem para a laca chinesa? Né? Ah, ela já demora mais um pouco, viu? 24 horas, professor? Não, 24 horas. Para secagem total, 24, mas para secagem pro toque, menos, né? Não, mas para colocar dedão, coisa em cima... Não põe o dedão. É. Gente, ela é maravilhosa. É maravilhosa, ó. Só a primeira demão, vocês estão vendo o que eu tô passando. Eu vou secar... Sortear. Sério? Poxa, 260. Gente, compartilha mais 40 vezes aí pra ter o sorteio. Tô avisando, hein? Elaine Nascimento, está show, Elaine. Oi, oh, Elaine, tudo bem? Essa aqui, né? É a Elaine que trabalha aqui? Olha, gente, Elaine, lembrou de você, ó. Viu? Gente, Elaine vive levando susto. Eu vivo assustando. Ela vive levando susto, gente. É uma loucura. A Elaine, tadinha, ela ajuda a gente uma ou duas vezes por semana, né? Mas eu dou uns gritos que... Quando eu vi, eu já assustei ela. Ai, ai. Ela já sofre. Aqui, ó. Achou que eu não fosse saber, né? E aí? Se surpreende. Uma salva de palmas só, tá? Nossa, foi bem xoxo, né? Uma salva de palmas só. Melhorou. Olha o brilho. O brilho. A purpurina. Da primeira demão dessa laca, gente. Não, fala aí. Agora, gente. Ela seca assim rápido? Ai, ai. Gente, como eu tenho orgulho de trabalhar com os melhores produtos do Brasil, quiçá do mundo. Eu sei que são, mas se falar, vocês vão achar que eu tô me achando, né? Que é porque eu sou da Corfix, mas não é não. Porque lá fora, os produtos da Corfix são os melhores que tem da Europa. E lá de fora. Então, são melhores do mundo. Mas, tudo bem. Deixa eu pensar que é só do Brasil. Já tá bom. Olha esse brilho, gente. Rita Cristina Nova, boa noite, meus queridos. Só consegui chegar agora. Ô, Rita, o importante é que você chegou, viu? Depois você compartilha. Até porque se tiver mais 40 compartilhamentos, tem sorteio. Se não, não. Então, se liguem. Aqui, ó. Não tá chegando, né? Mantém o brilho da cintilante? Boa pergunta, senhora. Não, não mantém o brilho da cintilante. Ele cobre porque ele é muito mais brilhante que a cintilante. E aí, professor? Ah, tá, entendi. Ai, você me dá 10 reais. Não, eu já te dei 2. Ah, não, eu, me dá 2, não me dá 10, não. Não, mas é sério. Mas ele quero... é outro brilho. Não, peraí. Se eu quisesse só com a cintilante, eu não passava lá com a acrílica. Isso, já respondeu a pergunta. Eu sei. Quando vem, eu já sei mais ou menos, gente. Eu sou rápido no meu raciocínio. É, a gente sabe. Então, ele vai tirar o brilho do cintilante. Então, o que, que protege o cintilante? O brilho exatamente dele, nada. Tudo que você passar vai dar uma mudada. O verniz spray semibrilho é parecido, ainda mostra. Os outros tiram um pouco mais claro, que vai ficar mais brilhante do que se for com fosco, né, gente? Isso é óbvio. Não. Uma cera em cima do cintilante é muito melhor. O que foi? Você é uma paletó aqui, não me xingue, cabeção. Mas... não. Mas, ô Selma, a pergunta que você fez é super pertinente, tá certinho. Aqui, ó. Ó, você consegue ver um brilho diferente na peça, ó. Mas aí tá o brilho sobre o brilho. Exatamente, é o brilho do brilho. Exatamente. Entendeu? Olha, gente, que lindo. Ivaninha apareceu de ver a secagem rápida desse produto. Eu acelerei com o soprador. Tá na aula presencial? Ô, Ivani, laca acrílica brilhante, eu não sugiro, porque aqui eu passei uma demão, né? Ao vivo você vai ver que vai precisar de mais umas duas.
Então eu passaria depois. É um produto que, se ele seca natural, todo verniz seca natural, gente, é melhor, né? Certo? Mais uma demão com o rolinho aqui em aula, dá para fazer e secar sim. Só que depois você vai passar outras demãos em casa. Por exemplo, aqui eu vou passar outra demão. Ângela Castro, boa noite. Sério, hoje você mandou mensagem? Eu não vi. Amanhã eu te respondo, viu? Sério? Oi, Angela Castro, meu amor, tudo bem? Falamos de você, viu, cara? Falamos. E eu brinquei, falei, a Ângela Castro falou que de segunda-feira era melhor pro curso. E cadê a Ângela Castro? Não foi, Douglas? Foi verdade. Ó. Estique Mas bem. retornei até foi ótimo. Douglas, você está sabendo mais que muitos professores que fazem live. Ah, isso com Esse certeza. aluno bolsista está esperto. Opa, aí, ó. Não é que ele sabe. E o pior, gente, vou fazer uma brincadeira meio sarcástica. Não é que ele sabe muito, os outros que sabem muito pouco. Mas ele sabe bastante, viu, Douglas? Perto dos outros, ele sabe bem mais, pode ter certeza. Posso dizer Tem gente que que não sabe nem o que é acrílico, gente. já tem uma bagagem, professor? Bastante. Já tem uma Opa! bagagem. Tem, é bagajudo. Olha, lembrei para saber de quem agora? Da Jacob Vaso. Você dá bagagem, Douglas, da frente? Jacob Vaso, lembrei de você, Jacob Vaso. Cadê Jacob Vaso? Cadê É, gente, tem Jacob gente que não Vaso? sabe a diferença, gente. Sabe? Que pra saber teve que... Você sabe, né? Os Nada, corno... nada, não, gente. Quem trabalha com isso tem que saber, né? Nada, nada, não. Lembrou de quem? Não sei. Sua mãe, professor? Ela não falava nada, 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 não. nada, não? Ó. Passando um monte agora, ó. Certo? Para não ficar a marca só de um lado, eu vou intercalando, viu, gente? Ó. Mas é a forma que eu tô passando aqui. Se quiser depois passar também de outra forma, não tem problema. Mas com pincel de cerda macia. Sempre, nunca pincel de cerda dura, tá bom? 5 minutos para vocês compartilharem esse sorteio sair. Vou dar sim, apenas 5 minutos. Tá com quantos compartilhamentos? 265 compartilhamentos. Gente, 35 compartilhamentos. Se vocês compartilharem com mais 35 pessoas, agora existe sorteio, né, gente? Senão, não é justo. E vai ser um dó. Aqui. Ó. Olha o brilho disso, gente. Agora eu não vou nem passar o soprador, porque eu quero que ele seque assim, ó, para não tirar muito o brilho dele, ó. Olha isso. Viu? Aê, Selma, que linda, compartilhou um vídeo. Isso aí, Selma. Olha aqui. Olha o brilho disso, galera. Ó. Olha isso. Ó. Olha isso. Viram? Ah, gostaram, né? Vocês adoram um brilhozinho, né, gente? Olha. Ó. É um brilho topíssimo, né, gente? Depois vou colocar na caixa toda o mesmo brilho. Vou colocar pezinhos prateados aqui. Certo? Na verdade, gente, o que eu tinha feito? Essa peça ela não vai direto aqui. Ela vai em cima de uma base que vai continuar o stencil, entendeu? Ó, ela vai em cima de uma base com florzinhas na lateral, tá? Mas eu ainda vou ver o que eu vou fazer.
E aí, Douglas, o que vocês acharam do brilho? Ela vai em cima de uma base com florzinhas na lateral. Vamos ver. Tá? Mas eu ainda vou ver o que eu vou fazer. Ó, e aí, Douglas, o que vocês acharam do brilho? Ela vai em cima de uma base com florzinhas na lateral. Que beleza, você veio. Uau, que brilho! Mas eu ainda vou ver o que eu vou fazer. Vocês viram? Ó, isso é acrílico, ó, aí, gente. Não foi a laca chinesa, viu? Foi a laca acrílica. Vocês viram? Isso é acrílico, gente. Não foi a laca chinesa, viu? Foi a laca acrílica. Olha, boa pergunta que ela fez. Se você usa pasta Goldfix antes de qualquer verniz, tá? Ela já é um acabamento. Se você passar um verniz solúvel em água, vai oxidar a pasta, ela já é um acabamento. Se você passar um verniz solúvel, em solvente com uma laca chinesa, vai borrar. Se você passa Goldfix, então você tem que passar primeiro em cima da pasta Goldfix o verniz Goldfix e depois você passa o que você quiser, ou a chinesa ou a acrílica, mas para proteger a pasta, passe o verniz Goldfix. Ele é solúvel em álcool, então em cima dele pode ir qualquer verniz. Aí você usa ou a acrílica ou a chinesa, entendeu? Muito bem explicado. Tava com eco, né, gente? Melhorou agora? E aí? Melhorou aí o som pra vocês? Fiquei resolvido. E aí, quantos faltam, Douglas? Tava com eco, mas foi resolvido. 272 compartilhamento. Eu não vou deixar de fazer sorteio, não, tadinho. Regras são regras, professor. Regras são feitas para ser seguidas. Vou pegar meu celular enquanto isso, para dar o print. Enquanto isso, é o tempo que elas têm. Ó, vai indo. 72. Break. Faltam 28, gente. Compartilhamentos. Vocês são osso, viu, gente? Quem já compartilhou, pode compartilhar de novo, viu? E aí? Gente? Deixa eu ver o Douglas... Vamos compartilhar mais uma vez. Eu acho que vale a pena, né, Selma? Porque por números de pessoas mesmo, gente, Facebook não tá liberando. Vocês estão vendo, né? Senão era pra ter mó galera na live, mas o povo cai. E depois que cai duas, três vezes, eu sei que não volta. Isso se conseguiram entrar, né? Às vezes precisa compartilhar pra conseguir entrar. Certo? Douglas está com a casaca dura hoje. Olha, combinou com a minha camisa. A foto vai ficar legal, olha. Não fui eu hoje, ó. Ah, adivinha quem chegou aqui na live? Ah, foi a Nick? 215, gente. Vai, não, 15. Gente, vamos esperar. Eu vou enrolar até vocês conseguirem compartilhar. Então, gente, eu vou fazer vou recapitular tudo que foi feito. Compartilha. Douglas não vai deixar se não tiver 300, vocês viram. Eu vou explicar mais ou menos tudo que foi feito, tá? Você que chegou agora, seja bem-vindo, compartilha essa live, porque com 300, faltam 15, você participa de um sorteio do Aquafix, tá bom, gente? De um kit, que eu, questão de honra, vai tudo. Então, o que eu fiz? Eu passei a goma laca, depois da goma laca, eu passei o PVA cintilante na cor preta, que é esse daqui, e depois com o stencil, que é a referência. É que tem anotadinho aqui. Eu sou desses. STX314. Arrasei, né? STX314, você faz dos quatro lados, virando para as cores poder aparecer de todos os lados, um colorido. Antes, você faz o branco, estende o branco. Depois dá uma reboladinha, tira um pouquinho do lado e faz o colorido. Entendeu? Com esse mix vai ficar legal, vai combinar com o total da peça e vai dar um colorido lindo. E depois disso, o que eu fiz? Assim que ele abaixar o volume, eu continuo. O que eu fiz? Eu passei a laca acrílica. Um produto solúvel em álcool que dá um brilho maravilhoso. Nós temos dois tipos de laca. A acrílica e a chinesa. Laca acrílica, como o nome já diz. Você que não sabe, acrílica é quando é solúvel em água. Professores, prestem atenção. Vocês estão falando besteira por aí que eu tenho ouvido. E a laca chinesa... já é algo que é solúvel em solvente, entendeu? Tem esses dois tipos de laca. Aqui é a laca acrílica.
Professores não, que às vezes não são professores, só fazem live, mas nem sabem dar aula. Pois não, Douglas? 326! Aê, tá vendo como vocês conseguem? Conseguimos! Yes! Vocês são maravilhosas. E eu dei uma força, hein, gente? Agora eu tô feliz. O sorteio, Douglas! Ai, que feliz que eu fico, gente! Olha de imagem, Lima Mota. A meia peça está brilhando mais que bumbum de vagalume. Verdade. Eu falei, é nóis. Isso aí, Selma. Olha quem veio, gente. Toda descabeladinha. Veio dar oi pra vovó. Peraí. O lacinho que eu coloquei, gente, que vergonha. Ela estava toda arrumadinha, gente. O Lucas gosta dessa versão. Dominique, ainda. O Lucas gosta dela toda maloqueira. Viu? Dá beijo no pai. Olha como é linda. Dá beijo no pai, né? Dá beijo. Essa é a Dominique, gente, pra quem não conhece. Tá beijo. Ai, quanto beijo gostoso. Aí, olha, a gente começou bem choqueira. Viu? Pronto. Certo? Você viu, Cícero, como ela tá? Ela tava toda penteada. Eu aprendi a fazer penteado. Gente, ela tá deixando. O que eu quero fazer com ela quando eu tô penteando, ela deixa. Ela tá uma fofinha agora. Eu tinha um momento de ela não deixar, né? Vai deixar. Ela, ai, que gente, ela dorme. Ai, ela dorme. Ela dorme enquanto eu penteio. Claro que depois eu dou um biscoitinho pra ela, né? Né? Pra comer biscoito, gente. Eu vou dar biscoito pra ela. Senta! Ela fica deitadinha até que ela fica com raiva. Tremendo de raiva, mas até que eu não dou biscoito, ela não levanta. É assim mesmo. Quem era eu ter educado o Douglas desse jeito. A gente não educa. Uhum. Acostumado, né, gente? A gente educa marido também, né? Alguns são mais rebeldes. E aí? Brandão, Brandão. Não reclama, Davi. Pode piorar. Também acho. E aí, gente? Ana Luísa Guimarães. Onde você tava? A gente não viu, a gente viu agora, Ana Luísa. E aí? Peraí. Deixa eu passar pra cá. E aí? Podemos fazer o sorteio, Douglas? Vamos ao sorteio, então. Ana Madalete, ficou lindíssima. Você viu, Ana? Que linda. Vai ter pedraria, viu, gente? Ela vai estar num estilo mais, assim, robusto, na verdade, mais chique. Na verdade, Ana, eu vou fazer isso e mostrar no curso mais avançado para a gente mostrar elementos diferentes que aqui demoraria muito. Eu vou colocar outras placas trabalhando os stencils e ele por cima dessas outras placas com as flores em branco e degradês, entendeu? Então ela vai ficar bem diferente para quando ela for para o leilão ou para o bazar, ela tá bem diferente, tá? Antes do sorteio, vamos ao print da peça primeiro, só a mesa. Peraí. Tá dando pra ver direitinho assim, ó. Vou mudar aqui pra você ver. Olha que peça linda, gente do céu. Olha que maravilhosa, Douglas. Adorei a peça, gente, de verdade. Eu fico feliz quando o resultado é parecido com o que a gente imagina, né, gente? Por isso que eu falo, quem manda somos nós. A peça vai ficar do jeito que você quiser. Certo, gente? Oi, professor. Eu tô tentando mostrar, ó. Aqui, ó. Reale falou que ainda não ganhou o sorteio. Sério, Reale? Ô, Reale. Quem sabe é hoje, Reale. Vamos lá. Pronto, professor? Peraí que eu quero arrasar na imagem. Sibeli Auxiliadora Lemos. Eu amo essas coisas chiques. O difícil é as pessoas pagarem o que vale. É, ó, Sibeli. Mas, na verdade... Sibeli, perdão. Sibeli. Silbene. Silbene ou Sibeli, Douglas? Silbene. Então, Silbene, na verdade, aqui a gente não gastou muito, não. Ela ficou bonita, ficou sofisticada, mas ficou uma peça barata, porque eu só usei PVA cintilantes e esse verniz acrílico, essa laca acrílica, gente, ela não é muito cara, não, viu? Dá pra todo mundo comprar, viu? Pronto, Douglas. Tá bom pra você? Tem que ficar arrumando, né? Tá bom pra você, querido? Tá ótimo, professor. Agora vamos dar... Foto do professor e da peça? Posso? Já tira uma outra com o produto, por favor. Pra mostrar, mandar pra cor fixa. Pronto.
sem esse zoinho pra cima. Olhe pra luz. Pronto. Pronto. Obrigado, Douglas. Como é bom quando a gente pede alguma coisa, as pessoas, a pessoa faz na gente. Ninguém. Olha, gente. Ficou perfeito, combinando. Aqui, ó. Vou até mostrar essa partezinha da peça aqui, ó. Tchá. Pera aí. Tcharará. É assim mesmo? É duro? Deixa eu ver como vai ficar melhor. Eu quero uma foto aqui, ó. Assim, melhor assim. E aí? Edmar Lima Mota. Tô vendo você, Edmar. Pronto? Eu tô pronto, você. Ah, tá. Vamos lá. Sorrisão, professor. Cadê o sorriso? Vai. Tô com delay. Pá. Ih, gente, peraí. Não, não tava tão legal que é. Ih, gente, peraí. Vamos tirando, viu, gente? Mandar pra ele também. Peraí. Mais pra cá. Tem que ser assim a luz. Vai, gente. Pô, vai, pô, professor. Tchá. Olha aqui pra câmera. Pronto. Pronto. Pronto, gente. Chega. Chega de palhaçada. Poxa, só tirei uma. Poxa. A Ana Luísa Guimarães perguntou o nome do produto. Eu tirei uma. Laca acrílica. Brilhante. Ah, Leidimar falou que eu sou bom porque eu consegui fazer uma peça chique sem gastar muito. Parabéns. Sim, Leidimar, obrigado, viu? A gente consegue, Leidimar. Primeiro, a gente tem que só conhecer os produtos, ver as combinações e dá sim pra fazer coisa bonita, gastando bem pouco, viu, gente? É, e pode ver que aqui eu nem usei a laca chinesa, eu usei a laca acrílica. Vou colocar umas pedras em branco, vou fazer com o budinha, mas se quiser só ela assim, já ficaria lindo. Certo? Certo, então agora finalmente vamos ao sorteio. Vocês são danada, né, gente? Falar em sorteio, vocês são as primeiras, né? Ô, maestro! Gente, se vocês são do grupo lá do WhatsApp, manda essas fotos que vocês tiram lá pro nosso grupo. Pode mandar. O grupo do ateliê. Certo? Né, Douglas? Certo. Vamos então ao sorteio. Boa sorte a todos. Lembrando que a gente vai verificar na hora se a pessoa compartilhou a live, hein? Presta atenção. Boa sorte a todos. Cícero e Lua! A Cícero ganhou! Não, mas eu vou fazer o seguinte. Cícero, prometo que eu te dou o kit. Porque a Cícero é parceira aqui do ateliê. Cícero! Mas pode fazer outro. Agora tem que guardar, gente. Não é assim. Vamos fazer outro. Cícero ganhou outro sorteio. Nossa, isso, ele tá virado pra lua, né? Tá com o zoinho virado pra lua? Eba! Marina Pereira dos Santos. A Zema Valerini. Peraí, gente, agora tem que refazer aqui o sorteio, senão não dá. Eu escapei rapidinho, né, gente? Ó, vocês viram, né? A Zema Valerini. Ó, vai ter outro, hein, gente? Eu sou bonzinho, maravilhoso. A Cícero, como ela é parceira daqui, é sacanagem, né, gente? Mas mesmo assim, ela vai ganhar o kit dela. Não se preocupa, Cícero, que eu sei que é diferente das que você usa. Vem aquela caixinha bonitinha, mas eu vou fazer outro sorteio. Né, Douglas? Eu acho justo. Também. E aí? Perdi o posto da rabuda. É Maria Antonieta Góes. É, hoje a Cícero ganhou, né? Você é uma Valeria do Vida pra Lua. Se eu não me engano, né, Cícero? Eu tô aqui com Covid. Você tá com Covid? Ó, Ivana Del Cantônio. Gente, bora lá. E toda semana, gente, ó, tá vendo como não é difícil chegar?
Toda semana pode ter sorteio. Às vezes não tem porque o Face não ajuda, mas vocês agora, eu não tô mais colocando como pessoas, porque senão não teria nunca mais, né, gente? Ele tá fazendo o povo cair mesmo. Não vai ser difícil em números, mas como compartilhamentos dá, certo? Pois não. Vamos então lá para o próximo sorteio. Boa sorte a todos. Vai, você vai ter o seu, Cicerão. Claro que você vai caprichar mais ainda agora. Marilac Moreira! Ah, Marilac Moreira ganhou o kit, Marilac! Marilac tá aí? Vamos ver se a Marilac tá presente. Que nós é desses. E aí? Marilac tá presente? E aí? Bom, compartilhar ela compartilhou, que eu verifiquei aqui, ó. Tá compartilhadíssimo. Eita! Então, deixa eu ajudar. Marilac, tá aí, Marilac? Tá aqui, ó. Aê, Marilac! Que bom que você tá, Marilac. Ganhou o kit Corfix. Gente, o que eu fico mais feliz é o seguinte, gente. É de a gente poder enviar esses kits pra vocês, sabe? Eu sei que a Corfix faz com o maior carinho. Eu também, sabe? É com muito amor e carinho que a gente oferece esses kits, né, gente? Então, eu fico muito feliz. Antigamente, quando nós não tínhamos esse problema com o Face, eu sabia que toda semana tinha, né, gente? Chegamos a 2.300, 1.200, no mínimo 500 pessoas nas lives. Hoje o Facebook realmente tá limitando. E quanto mais, gente, acreditem, tá? Eu tenho estudado um pouquinho, quanto mais engajamento a gente tem, quanto mais seguidores a gente tem, mais difícil fica. Tem pessoas que nem têm tantos seguidores como eu, que tenho na minha página mais de 30 mil seguidores, e eles têm muito menos e conseguem alcançar números maiores, mas é realmente por causa desse engajamento, das exigências que o Facebook faz para quanto maior o número de pessoas, certo? Então, eu fico feliz quando a gente consegue, né? Pelo menos com os compartilhamentos, a gente faz esses sorteios, viu? E muito obrigado por vocês estarem aqui. Segunda-feira tem mais. Eu e o Lucas vamos fazer lives durante a tarde, durante o dia. A partir da semana que vem, com certeza, a gente vai fazer a programação e vai passar para vocês, viu? Vamos fazer uma programação, Douglas? Como que tá o inscrito da semana? As lives da semana para elas poderem compartilhar. Não sei. Agenda. Vamos fazer uma agenda da semana e passar para elas das lives. A gente pode fazer isso e colocar no seu grupo de WhatsApp. Sim. Lá no grupo do WhatsApp eu vou passar a agenda das lives que a gente vai fazer, tá bom? E aí, Douglas, considerações finais. Quero agradecer imensamente a presença aqui da Argentina. Tava com a gente. Portugal, muito obrigado pela presença de vocês. Agradecer a todos que estiveram presentes, essa disponibilidade de estar com a gente nessa live. Live de interação, graças a vocês. Lembrando que quarta-feira, conteúdo exclusivo no nosso canal do YouTube, a partir das 20 horas. Quarta-feira, se eu não me engano, terá live à tarde com o professor Davi e o Lucas. Se eu não me engano, tá? Mas isso tudo a gente vai colocar nos grupos. No não grupo. Nessa, por causa do Arte que faz. Isso, próxima semana, exatamente. Isso. Para fazer parte do grupo do WhatsApp do Davi, o link está fixado aí nos comentários. É só clicar nesse link. E agradeço imensamente a presença de vocês nessa, mais essa live. Não vou falar mais uma, porque toda live é uma live diferente, tá bom, gente? Sintam-se beijados e beijadas e até a próxima. E eu só agradecer a todos vocês que disponibilizam esse tempo juntos com a gente, né, gente? Que a gente possa estar junto sempre. É sempre um prazer. Quem ainda não faz parte dos grupos, entre nos grupos do curso que está nessa promoção. Entre em contato com o Douglas e o Lucas, que eles vão dar todas as informações. Vem pintar comigo sempre, para sempre. E bora lá para mais uma semana. Um beijo, amo vocês e é nóis. Beijão, Corfix. Claro, Lituarte Castelo. Beijo.